Azuis! Já estamos aqui direto do estádio Castor Cifuentes, porque hoje teremos a primeira rodada do Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro recebe o São Paulo para tentar aí mais uma vez tentar a campanha inédita no Campeonato Brasileiro. Estou aqui hoje ao lado da comentarista Aline Teixeira, que já vai falar também da expectativa da Raposa das Cabulosas para esta temporada. Boa noite, Aline! Boa noite para você, Giovana. Boa noite, Nação Azul. Cruzeiro chega para o Campeonato Brasileiro da Série A1 com um outro olhar, né? Um olhar diferente do que foi na temporada passada, porque o processo foi diferente, né? O time conseguiu fazer uma campanha histórica, chegando à semifinal, sendo eliminado, mas pelo Corinthians, que foi o time campeão. Na Supercopa, voltou a ter esse encontro com o Corinthians, também, infelizmente, ficou pelo caminho, mas mostra uma evolução das cabulosas dentro das competições. Então, o olhar esse ano, Cruzeiro é, para muitos, é tido como uma das equipes favoritas que vão disputar a competição. Pois é, o Cruzeiro é um dos favoritos aí nesta competição que já começou, né? A rodada começou ainda ontem, sexta-feira, tivemos já 3 jogos, então, pela Série A1. Ontem tivemos a Ferroviária empatando com o Botafogo por 1-1. Tivemos o Santos empatando com o Real Brasília por 1-1. E terminando a noite de ontem com o Palmeiras vencendo o Flamengo por 3-2. Hoje também tivemos rodada pelo Campeonato Brasileiro. Tivemos aí alguns resultados bem parecidos também com o de ontem, porque tivemos um empate também entre Avaí Kinderman e Bragantino, né, por um 3-3. América Internacional empatando por 1-1. E o Fluminense vencendo o Atlético Mineiro por 3-0. Último jogo deste sábado é agora, então, entre Cruzeiro e São Paulo. Amanhã teremos o encerramento desta rodada, às 8 horas da noite, o Grêmio recebendo o Corinthians, então, para encerrar esta que é a primeira rodada do Campeonato Brasileiro, então, feminino Série A1. Como a Aline já comentou, né, o Cruzeiro conseguiu a campanha inédita na última rodada, na última temporada, chegando aí às quartas de final. E o Jonas Urias chegou aí logo após o término do encerramento do Campeonato Brasileiro, já ainda na retomada do Campeonato Mineiro, e conquistou o título do Mineiro em cima do rival, venceu por 1-0 na Arena Independência, um jogo muito importante que vem culminando, né, Aline, querendo ou não, esta campanha do Jonas, que vemos aí a passos curtos, mas um pensamento muito a longo prazo de como que vai ser esse time do Cruzeiro, né? Isso mesmo, Giovana. O Jonas chegou durante o campeonato, né, Mineiro, e aí tem que dar crédito também à Anne, que conduziu a equipe, a Anne Barros, conduziu a equipe até que o Jonas estivesse, de fato, disponível para assumir a Raposa. E aí, ele vem dando andamento, né, ao trabalho que já era executado. E um ponto muito positivo do Cruzeiro nessa temporada, nesse projeto, né, que completou 5 anos, é que o time confia no processo. Tem a sua base bem montada, né, bem equipada, tem jogadores que já estão no elenco aí há mais tempo e vai apenas fazendo contratações pontuais, trazendo nomes que possam somar a essa equipe que já tem uma base muito qualificada. E aí a gente destaca, né, que além das atletas que permaneceram, né, que tiveram a renovação, o time trouxe também contratações para a defesa com a Dayana, trouxe também para o ataque com a Fabi Sandoval, né, com também a atletas que vieram e que estavam disputando, estavam se destacando no Campeonato Brasileiro da Série A1 da temporada passada. E isso mostra o compromisso do clube em fazer um projeto cada vez mais forte das cabulosas. E vai enfrentar um adversário, Giovana, que foi nada mais, nada menos que o vice-campeão, né, paulista, e também um time que, na verdade, vice-campeão brasileiro, e um time que caiu no Campeonato Paulista nos pênaltis diante da Ferroviária. Então, um time que teve um trabalho destacado também na temporada passada, foi um dos destaques, o vice-campeão. Então, não se pode perder o foco aqui hoje. Claro, o Cruzeiro, como eu disse anteriormente, volta com uma outra mentalidade, com outro olhar, até mesmo por parte do torcedor, né? Tem um projeto mais comprometido, ainda mais comprometido e ainda mais sólido com a construção que é feita, né, ao longo das temporadas. Mas hoje vai enfrentar um adversário duro, um adversário que tem uma certa desvantagem, ainda não atuou oficialmente nessa temporada, mas fez amistosos importantes contra Santos, contra Corinthians e até contra a seleção sub-20.
Pois é, um São Paulo querendo ou não pedreira aí na frente do Cruzeiro, mas que também sabe tamanho que vem as cabulosas para esta temporada e sabe muito bem qual que vai ser a dificuldade aqui dentro então do estádio Castor Cifuentes em Nova Lima, jogo muito importante para o Cruzeiro então, dá o pontapé inicial neste Campeonato Brasileiro. Em qual a Aline falou, o último jogo do São Paulo foi dia 7 de dezembro, inclusive contra o Cruzeiro pelo Ladies Cup. Então, assim, nesse caminho todo, o Cruzeiro já jogou outras competições, inclusive a Supercopa, e conseguiu aí uma trajetória incrível, chegando até a final, acabou caindo aí contra o Corinthians, mas conquistou vice-campeonato importantíssimo, que chega aí para mais uma bagagem, né, querendo ou não, para este Campeonato Brasileiro. Estamos quase chegando, então, ao início do jogo aqui no estádio Castor Cifuentes, mas vamos antes então olhar aí os comentários, vamos ver como que está a nação azul então, os ânimos para este jogo então de logo mais entre Cruzeiro e São Paulo. Boa noite, Giovana, boa noite. Boa noite a todo mundo aí assistindo a gente. Estamos aqui, vamos dar a primeira passada no chat. Já temos mais de 700 aparelhos conectados, o pessoal está chegando ainda. Acabou de acabar o jogo do profissional, né? Pois graças é. A Deus, com uma boa vitória, Cruzeiro classificado para a final. E tem aqui já o Andrei, a Lohane Ferreira, o Wagner. Pessoal, não sei se está confundindo aqui, mas o jogo é só 7 horas, viu, gente? Daqui 14 minutos e meio ali, ó. Tem a nossa regressiva ali no alto da tela. Vamos chegando aí. Espalha o link, já curte aí, deixa o like, que aí a transmissão vai chegar para mais gente. Tem torcida do São Paulo aqui também. A gente recebe muito bem, quem quiser assistir, torcer pelo São Paulo também, mas hoje aqui é transmissão azul e vai dar Cruzeiro, hein, Giovana? Pois é. A gente sabe muito bem, né? A única transmissão aqui deste jogo de hoje é apenas do YouTube do Cruzeiro. Então já sabe, a gente sabe respeitar muito bem o São Paulo, o adversário, mas já entendam já que a transmissão é 100% Cruzeiro, 100% aqui também, né, para a Nação Azul. Então já para vocês entenderem aí os São Paulinos, né, que estão chegando então aqui, então, para esta transmissão de Cruzeiro e São Paulo, que vai começar às 7 horas da noite. Esse jogo estava marcado anteriormente para começar às 4 horas da tarde, porém, por questões de logística do São Paulo, em que teve alguns problemas na viagem, né, para Belo Horizonte, porque o aeroporto de Congonhas ontem teve mais de 50 voos atrasados, o do São Paulo foi um desses atingidos, então passou de 4 horas para 7 horas da noite, então, aqui então em Nova Lima. Vamos então agora passar alguns destaques do Cruzeiro, porque tivemos algumas contratações, mas também permanências muito importantes para esta temporada, para permanência. Vamos começar então com a zagueira Vitória Calhau, cabulosa desde 2023, né? Chegou no ano passado aqui no Cruzeiro, zagueira, 23 anos, supernova, 1,70 de altura, já jogou 17 jogos pelo Cruzeiro, pé preferido, esquerdo. Já passou por vários clubes, Tiger Academia, Chapecoense, Lusaka, Atlético Mineiro, São Francisco do Bahia e também o São José. As principais conquistas, então, foi Campeonato Mineiro 2023 e 2020. Inclusive, este gol marcado pela Calhau foi contra o São Paulo ano passado, no empate por 2-2 em Cotia, no jogo de volta, né? Do retorno da Brasileirão Feminino. Uma jogadora que vem sendo muito abraçada pelos torcedores do Cruzeiro, né? Ela tem já essa grande identificação com o Cruzeiro, já sabe muito bem o que é ser cabulosa e representa essa camisa de tanto tamanho, né? Vamos então agora para a segunda jogadora aqui de destaque para essa noite, que é a Fabi Sandoval. Ela que é estrangeira, né? Ela é uma das gringas aí da Labanda, da Raposa das Cabulosas. Ela chegou nesta temporada para reforçar o ataque celeste. Tem 24 anos, disputou 3 jogos, os 3 da Supercopa. Tem 1,68 de altura, é mais preferível ali pelo pé direito, pé destro, né? Passou por alguns times fora do Brasil, Libertad, Colo-Colo, mas chegou aí ao Brasil já começando pelo Bahia, Ave Kinderman, e na temporada passada estava no Internacional. É uma jogadora bem valiosa, já conquistou grandes títulos, vem para reforçar o Cruzeiro realmente, para representar essas grandes conquistas que o Cruzeiro vai em busca nessas próximas temporadas, pensamento a longo prazo. Já venceu o Copa Libertadores de 2016, Campeonato Baiano de 2021 e também o Campeonato Gaúcho de 2023. É autora de um dos gols do Cruzeiro desta temporada, que vem aí já estrelando bastante, marcando, né? Bem aí,
mostrando realmente, né, qual que é o peso da camisa do Cruzeiro. Temos aí faltando poucos minutos para começar a partida aqui no estádio Castor Cifuentes. Como vocês podem ver nas imagens, o gramado tá aquele verdadeiro tapete, viu? O Cruzeiro vai mandar os jogos do feminino aqui no estádio Castor Cifuentes para esta temporada, como também estão acontecendo jogos das categorias de base masculina da Raposa aqui. Então é realmente o estádio que vai se dominando aí pelo Cruzeiro para este ano, para esta temporada de todas as categorias. Vamos olhar mais uma vez o chat aqui da transmissão, porque mais pessoas vêm chegando aqui, na Ação Azul vai chegando, porque já tivemos encerramento do jogo do masculino no Mineirão. O Cruzeiro venceu por 3-1 o Tombense no Campeonato Mineiro, já está classificado então para a grande final, e amanhã já vai definir qual vai ser o seu grande adversário. Vamos então passar no chat da transmissão. Boa, Giovana, isso mesmo. Com a classificação do masculino, o bom de adiar o jogo das meninas é que agora todo mundo que estava assistindo o masculino veio para cá. Então já estamos chegando a quase 1000 aparelhos conectados. Tem aqui o Iago Neves, Danilo Fernandes, Gabriel Souza, Cristiano Cardoso, Bruna Marques. Tem o Wagner aqui, ó, que está torcendo para o São Paulo. Está dando risada só aqui o Wagner, não sei porquê. Heloísa Helena, Vitor Sabino, muita gente. Vamos lá, gente, vamos chegando. 10 minutinhos aí para começar o jogo. E é isso aí, Giovana, vambora. Vambora, que falta pouquíssimo, então, para começar essa partida muito importante, então, aqui entre Cruzeiro e São Paulo. Como vocês podem ver, aí as cabulosas já estão chegando aí ao campo, estão abraçando, conversando ali, né, cumprimentando a Bárbara Fonseca, gerente do futebol feminino, uma das mais importantes, assim, né, dessa ala do Cruzeiro feminino, que vem mostrando cada vez mais, cada ano, como o projeto do Cruzeiro feminino é um projeto muito sério, e que vem crescendo a cada temporada, podemos perceber isso. Esse ano vai em busca do bicampeonato, né, do Campeonato Mineiro, elevar ainda mais no Campeonato Brasileiro, que conseguiu a classificação inédita na temporada passada nas quartas de final. Vamos então agora para as escalações, porque temos novidades na escalação da Raposa. As cabulosas vêm um pouco mais diferente, porque temos aí uma formação um pouco mais, modificações, né, principalmente na lateral. Temos aí no gol, então, a Tati Amaro. Na defesa, com a Isa Fernandes, Camila Ambrosio, Vitória Calhau e Clara. No meio campo, compondo com Rafa Andrade, Mari Pires, Maiara, que agora quer ser tratada de Maiara, né, a Mamai, para os velhos conhecidos. Na frente, com Gabi Soares, Bianca Brasil e a Marília. Fechando, então, esta a escalação do Cruzeiro para a estreia, então, do Campeonato Brasileiro Série A1. Também temos a escalação do São Paulo, a equipe visitante desta noite aqui, então, no estádio Castor Cifuentes, que vem também depois de mais de 2 meses de pré-temporada. Este que é o primeiro jogo do São Paulo, então. Vamos antes, então, com o Jonas Urias do campo. Muito bem, Jonas Urias está aqui falando com a gente. Eu começo perguntando, né, pelas opções, na verdade, a volta da Mari Pires para esse time em relação ao time que jogou a final da Supercopa, e também a volta da Isa. Qual foi o critério, né? Como que foi estabelecido esse critério para essas escolhas? Jonas, boa noite. Boa noite. Bom, primeiramente, obviamente, ambas têm treinado muito bem e correspondido tecnicamente às exigências, né, a forma de jogar. Então, são todas preparadas, assim como outras também, né? Então, a Lívia retorna da seleção paraguaia, depois da Gold Cup, né, ainda com o resquício de uma lesão de tornozelo que ela teve, então está se recuperando também, esperamos tê-la 100% em breve, e, apesar de estar à disposição também. E Mari Pires veio fazendo excelente semana de treinamento, e todo mundo confia muito nela, né? Uma veterana, a gente vai ter segurança com um momento de estreia, né? Um pioneiro de com certeza vai fazer parte e vai estar presente. Rapidamente, expectativa para essa estreia diante de um adversário que foi destaque também na temporada passada? A gente sabe que é um grande, né? É um grande equipe que a gente vai enfrentar, e já estrear contra ela já é um termômetro importante para a gente no campeonato. Então, com certeza vai ser uma grande partida. Muito obrigada, João. Com você aí, viu? E é isso, a gente já pede desculpas, já estamos com alguns problemas técnicos ali na parte do campo, então infelizmente não conseguimos ouvir direito a sonora do Jonas Urias, mas sabemos, né, quanto ele está
feliz com essa temporada e que o Cruzeiro vem forte para então este ano de 2024. As duas equipes já se cumprimentaram ali no meio de campo, não rolou aquele inicial, né, do hino nacional. As duas equipes já se cumprimentaram, já se perfilaram, também já foi passado ali na arbitragem, o quarteto de arbitragem. E nisso, as cabulosas já vêm aqui à beirada do grampo para agradecer a Nação Azul que vem acompanhar então a estreia do Cruzeiro nesta temporada aqui em Belo Horizonte, na região metropolitana, porque todos os jogos do Cruzeiro até agora foram fora de Minas Gerais e agora sim vem então para Minas Gerais, para representar, então, e encontrar a Nação Azul, que está em peso, viu? Veio em peso para acompanhar, então, esta que é a estreia do Cruzeiro, então, no Campeonato Brasileiro Feminino Série A1 e também nesta temporada. Lembrando que o Cruzeiro já jogou, né, neste ano, a Supercopa do Brasil. Tivemos grandes resultados em que o Cruzeiro acabou parando na final contra o Corinthians. Começamos então a temporada com a vitória contra o Real Brasília por 1-0 no dia 10 de fevereiro, gol da Sandoval. Depois venceu o Avaí Kinderman por 3-0 dia 14 de fevereiro, dois gols da Bianca Brasil e um da Mari Pires. E encerrou então na Supercopa no dia 18 de fevereiro com a vitória do Corinthians por 1-0, em que tivemos vários problemas na partida, principalmente em questão de arbitragem. A campanha do Cruzeiro no Brasileirão do ano passado terminou na primeira fase, na oitava colocação, com 22 pontos, 6 vitórias, 4 empates e 5 derrotas, com 36 gols marcados e 26 gols sofridos. Chegou nas oitavas de final, acabou parando contra o Corinthians, perdeu o primeiro jogo para o Corinthians por 2-1, gol marcado do Cruzeiro pela Marília. E acabou perdendo o segundo jogo contra o Corinthians, também 4-2, com gols de Isa Fernandes e Bianca Brasil para o Cruzeiro. Artilheira do Cruzeiro no Brasileirão da última temporada foi a Bianca Brasil, com 11 gols marcados. As contratações do Cruzeiro para essa temporada, né, já falamos já também como o Cruzeiro vem inovando, vem tentando, né, perceber mais o mercado interno, mas também ver as gringas, as estrangeiras que estão chegando. Tivemos duas contratações para o gol, a Julie e a Camila Rodrigues. Camila Rodrigues, que é muito experiente, principalmente seleção brasileira, né? Veio para cá lesionada para se recuperar na Toca da Raposa. Também tivemos a contratação da Límpia na lateral, Dayana Faria, zagueira, e as duas atacantes, Fabíola Sandoval e também a Luana Lima. Então, fechando as contratações das cabulosas para esta temporada. Vamos então agora para a escalação do São Paulo para esta partida de logo mais, a partir das 7 horas da noite, aqui no estádio Castor Cifuentes. Temos a Carlinha no gol, temos depois chegando ali pela direita Letícia Alves, na zaga Kaká, Mimi, pelo lado esquerdo Bia Menezes. No meio campo a Robinha, ex-Cruzeiro, Aline, Rafa Mineira e na frente a Camilinha. Mariana Santos também é ex-Cruzeiro e fechando a escalação do São Paulo, Ariel Godoy aí sob o comando de Thiago Viana. Então esta que é a escalação do São Paulo para o jogo de daqui a pouquinho entre Cruzeiro e São Paulo aqui no estádio Castor Cifuentes. Jogo muito importante para o Cruzeiro começar aí com pé direito no Campeonato Brasileiro Feminino. Lembrando, né, o Cruzeiro tem no seu banco de reservas também boas jogadoras. Temos então à disposição Jonas Urias, a Luana Guitarrari, Julie, Límpia Fretes, Dayana Farias, Rebeca, Carol Soares, Luaninha, Fabi Sandoval, Paloma Maciel, Luana Lima e Tipa. Inclusive a Rebeca, de apenas 18 anos, né, 19 anos, ela foi convocada pela Seleção Brasileira Sub-20 para o período de treinamentos na Granja Comari entre os dias 1º e 9 de abril, preparação para o Sul-Americano da categoria no Equador. Então, assim, é uma grande representante para esta temporada. Aline, tem algumas notícias aí? Já vem embaixo. Muito bem, Giovana. O jogo está prestes a começar, né? As atletas já estão posicionadas aqui no campo de jogo. A gente vê aqui também presente o torcedor Celeste, veio apoiar, veio acompanhar, veio dar essa moral para as cabulosas no momento em que elas começam uma luta importante rumo a mais uma conquista, né? O projeto Cruzeiro foi muito bem reforçado nesse início de temporada, é ter um time tanto competitivo
quanto um time que dê condições, as melhores condições possíveis para suas atletas. Então, é importante que clube, diretoria e torcida estejam todos numa mesma sintonia. A bola vai rolar daqui a pouquinho. Isso mesmo, a árbitra Tainã Bordino Somães já está ali, já olhando no relógio. Vamos passar a arbitragem, então, o quarteto feminino, então, aqui no estádio Castor Cifuente. Árbitra Tainã, assistente número 1, Fernanda Nandria Gomes Antunes. Assistente número 2, Suelen de Graças Gonçalves Silva. E quarto árbitro é a Franciele Fernanda Lima de Castro, então. Estas as quatro, né, representantes da arbitragem, então, para este jogo entre Cruzeiro e São Paulo, aqui no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima. Jogo muito importante, então, para o Cruzeiro começar com o pé direito, então, esta competição, principalmente dando início a competições nacionais com mais clubes, né, para esta temporada. Como vamos ali já? Quem vai dar o pontapé inicial será a equipe do São Paulo. A Aline já está ali, próxima à marca do círculo central. Estamos já esperando ali certinho a árbitra querer começar o jogo, que já deu 7 horas. E apita a árbitra, começa o jogo aqui no estádio Castor Cifuentes. Cruzeiro vai dando largada para o Campeonato Brasileiro. Tá chegando a equipe do São Paulo, já vai tirando de qualquer maneira ali a Aline. Bola saiu pela linha de fundo e a bola para a equipe do Cruzeiro. Tati Amaro já vai ajeitando ali a bola. Enquanto isso, são 7 horas, já começou o jogo, mas a Nação Azul vai chegando, então, aqui no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima. Cruzeiro vai trocando passes pelo lado direito, já vai descendo agora a Isa Fernandes, que ganhou a titularidade agora para este início de Campeonato Brasileiro. Sai na marcação, abre ali pela meiuca, a Rafa Andrade acaba perdendo, mas a Camila Ambrosio chega ali já tirando de qualquer maneira, já abrindo para Clara. Clara já abre pela frente, tira a defesa do São Paulo. Robinha já abre pela direita. Vai saindo ali da marcação a equipe do Tricolor Paulista, que vai saindo com a Carlinha. Carlinha, que é a jogadora com mais jogos da equipe do São Paulo. E vai saindo ali pela esquerda, mas vai voltando a defesa do São Paulo. Lembrando, né, já tivemos jogos no Campeonato Brasileiro Feminino, já tiveremos amanhã o encerramento com a equipe do Grêmio recebendo o Corinthians às 8 horas da noite. No Rio Grande do Sul. Vai trocando passe a equipe do São Paulo, mas acabou que abriu ali de qualquer maneira a Aline e a bola vai saindo pela linha lateral. Giovanni, aqui ó, no chat, quase 2.400 aparelhos conectados. Tem muita gente chegando aqui, pessoal falando que você está mandando muito bem, parabéns. E todo mundo dando força aí para as cabulosas. E é isso, é mandar muitas forças para as cabulosas, lembrando, né? É a única transmissão que temos para esse jogo, mas é para o lado do Cruzeiro, então torcedores do São Paulo não fiquem atingidos. Vai saindo ali a equipe do Cruzeiro, Mari Pires, tenta sair ali na jogada, mas vai tirando ali a Maria Santos e é falta a favor da equipe do Cruzeiro, né, Aline? E é isso, a Mari Pires vai reclamando bastante ali de dores. A árbitra vai chegando ali para conversar com ela também. Mas enquanto isso, está tudo tranquilo por aqui, então. Estamos com 2 minutos de jogo, então, no estádio Castor Cifuentes. Jogo muito importante para a equipe do Cruzeiro. Camila Ambrosio já está ali, a nossa capitã desta noite, então, aqui da estreia do Cruzeiro. Vitória Calhau, que já foi, quem já falou, comentou antes do jogo, né? Foi um dos destaques da nossa partida. Mais uma falta agora do lado da Clara. E lá, torcedores do Cruzeiro vão reclamando bastante aqui, mas a bola é do Cruzeiro. Vitória Calhau já abre pela esquerda, vai tentando sair com a Clara, mas preferiu mandar pra frente com a Bianca Brasil. Tira a defesa do São Paulo. Clara tenta sair pela esquerda, sai Mariana Santos. Robinha abre com a Aline. Aline tenta sair ali, optou por mandar pra defesa e vai trocando passes a equipe do São Paulo. Vai abrindo pela direita. Enquanto isso, a posse da bola vai saindo ali, seguindo com a equipe do Tricolor Paulista, que vai tentando ali pela esquerda. Vai saindo pela meiuca, Aline vai tentando abrir pela esquerda, chegando ali um pouco mais à frente com o Ariel. Abre pela ponta, vai voltando a equipe do São Paulo. A pressão do Cruzeiro total ali no sistema defensivo para não deixar a equipe do São Paulo permanecer aqui pela direita. Vai tentando chegar um pouco mais à frente Letícia Alves, mas Robinha volta um pouco mais atrás na defesa com a Kaká. Kaká abre pela esquerda, chega com a Mimi. Enquanto isso, vai trocando passe a equipe do São Paulo. O Cruzeiro vai tentando ter um maior domínio ali na frente, tentando chegar, né, pressionar, né, um pouco a equipe do São Paulo nestes
4 minutos iniciais, então, no estádio Castor Cifuentes. Vai chegando pela direita, tenta passar pela Marília, já tira ali a Isa Fernandes, é lateral para a equipe do São Paulo. Ô, Giovana, interessante que... Giovana, o time começa... Os times começam, né? Ambos tentando propor, tentando se sentirem à vontade no ambiente, né? Claro que o Cruzeiro precisa se apossar desse fator casa, mas é um jogo interessante, um jogo que começa bem trabalhado pelas duas equipes. Com certeza, Aline, bem trabalhado entre as duas equipes e muito bem estudado, né? Esse time do Jonas e Urias, ele estuda bastante para aí sim começar a modelar, né? Chegar no mais à frente. Vai saindo a bola ali pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do São Paulo, primeiro escanteio. Olha, tá lindo de ver, viu, Aline? Nação Azul vai chegando em peso aqui no estádio Castor Cifuentes. É bonito de ver, realmente é o apoio, né, da Nação Azul. A gente já sabia, né, que essa mudança de horário foi sem querer, mas acabou ajudando bastante. Favoreceu e muito, né, Giovana? O torcedor vai chegando em bom número, vai dar arquibancada mandando sua energia positiva no momento que o São Paulo vem para o ataque. E aí o torcedor precisa mandar essa energia dobrada para o campo. Pois é, agora energia dobrada para o campo porque é escanteio para a equipe do São Paulo. Já foi autorizado. Bianca Brasil vai tentando chegar ali para não permitir esse escanteio curto. Já foi cobrado dentro da grande área. Tira a Vitória Calhau! E é isso aí, é nesse intuito também, chegando pela direita, porque a Bianca Brasil conseguiu pegar na bola. E vai passando a Bianca Brasil! É a descida do Cruzeiro! É as cabulosas! Bianca Brasil tentou no chute de longa distância, mas a Clara conseguiu chegar. Clara vai tentando passar da defesa. Tira a defesa do São Paulo. E vai chegando o Cruzeiro, como eu falei, né, Aline? Esse time do Jonas, ele vai estudando muito o time adversário para aí sim ganhando forças e chegar nesse ataque. É, a Bianca ganhando a bola ali pela ponta direita, né? E aí essa bola que parecia aí pela linha de fundo, a Clara conseguiu chegar a tempo e quase dar continuidade à construção da jogada. Olha o Cruzeiro. Olha o Cruzeiro chegando com o Bianca Brasil, abre ele pela esquerda, chega mais à frente, vai tentando sair da marcação a Rafa Andrade, mas não conseguiu. Vai tentando Vitória Calhau, abre ali pela esquerda com a Clara, tira a defesa do São Paulo e é contra-ataque da equipe do Tricolor, Mariana Santos. Vai abrindo aqui pela direita, vai tentando sair da marcação da Ambrósio, a Ambrósio contra a Mari Santos, tira a Clara, já manda ali tranquilaça para Ambrósio, que já vai trocando passes ali um pouco mais à frente. Vai abrindo aqui Mariana Camila Ambrósio. Vai descendo. É Ambrósio descendo pela ponta esquerda. É a descida das cabulosas. Já abre pela direita. Tira a defesa, mas era mais uma chegada. Mais uma profundança do Cruzeiro ali no setor ofensivo. Já estamos já com quase 7 minutos de jogo. Então aqui nesta que é a primeira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Série A1. Primeiro jogo, então, para esta que vai ser, né, mais uma grande oportunidade para o Cruzeiro chegar aí de forma muito importante, né, mais à frente do campeonato. Vai trocando passes, então, agora a equipe do São Paulo, vai tentando fazer o lançamento a longa distância, a Carlinha, mas tira ali de qualquer maneira a equipe do Cruzeiro. Ambrósio vai tentando, tira ali a Robinha. Clara já vai chegando aqui na proteção para não deixar a Mariana Santos e já volta com a Tati Amaro. Tati Amaro já isola a bola aqui pela ponta esquerda, vai chegando ali um pouco mais firme a Maiara e consegue tirar a bola e tirar qualquer pressão da equipe do São Paulo. Lateral para a equipe do Tricolor. Bola muito importante. Lembrando, né, que temos departamento médico da equipe do Cruzeiro também. Ainda temos 4 atletas. A lateral Nini tem uma cirurgia, né? Passou para cirurgia no menisco do joelho direito. A Vanessinha, que está próxima, viu, de completar a marca de 100 jogos, está aí se preparando de forma física após fratura no pé esquerdo. A Camila Rodrigues, uma recuperação da lesão LCA. Quem também está com a LCA, a lateral Camila Rieta também. Então, se recuperando da lesão. Cruzeiro, então, com 4 jogadoras no departamento médico. Vai trocando o passe, então, a equipe do São Paulo. Sai ali da marcação, Rafa Andrade. Tira ali, agora vai descendo a equipe do Tricolor. Camila Ambrosio vai tentando tirar de qualquer maneira. Tira, Maiara. E é isso, Cruzeiro vai tentando mostrar também a força no sistema defensivo. Marília tira de cabeça. Bola acabou saindo pela linha de fundo. É mais um escanteio para a equipe do São Paulo. É, nesse momento, o São Paulo tem um pouco mais de liberdade para construir as jogadas, né? Mas, defensivamente, o Cruzeiro consegue se sair muito bem quando o adversário, né, as adversárias atacam. A Ambrósio, a Calhau já fizeram interceptações importantes. Agora vem um escanteio favorecendo a equipe são paulina.
E é isso, escanteio pela ponta esquerda do campo ali. A árbitra foi conversar ali com a Tati Amaro, com a Vitória Caleal, com a Ambrosio também, para ver se tá tudo bem ali. E é isso, já foi aí. Já vai se ajeitando então ali a equipe do São Paulo para cobrança de escanteio pela ponta esquerda. Já foi autorizado escanteio. Tira a Marília mais uma vez. Vai tirando a Rafa Andrade também. Torcedor do Cruzeiro vai gritando aqui, tentando apoiar o time. Tira a Clara. Vai tentando tirar a Rafa Andrade. Já pega ali um pouco mais à frente a Mari Pires. Foi marcado a falta então a favor do Cruzeiro. Mas deu até um problema ali na arbitragem com a Robinha, né? Ela não gostou da marcação da falta, né? A falta foi clara, a árbitra estava próxima ao lance. E aí já deu aquela advertida na camisa de número 95, São Paulino. Fica fria aí, vamos na bola, que aqui está controlado. Cruzeiro tem a posse. Cruzeiro tem a posse, mas acabou perdendo de novo. É aquele famoso jogo, né, Lili? Mais fica parado do que roda. É, no meio de campo, Giovanni, o jogo é muito truncado, né? O jogo de muitas faltas, tanto do Cruzeiro quanto do São Paulo. E aí, o Cruzeiro, agora não conseguiu, tem um pouco de dificuldade de passar desse terço do campo. A dificuldade está sendo nesse sentido. Mas, defensivamente, tanto no meio quanto em seu campo defensivo, do meio para trás, tem conseguido se segurar bem. É, a Cruzeiro vai chegando ali pela ponta direita, vai tentando ali mais à frente. Mas acabou que a Rafa Andrade já está um pouco caída aqui desde a hora que ela tentou chutar. Levantou na raça, mas sentiu mais uma vez. Ela já estava sentindo desde o lance anterior, né, Aline? E agora teve que dar a falta, teve que dar o cartão à árbitra do jogo, porque foi um conjunto da obra, né? Primeiro uma infração não marcada, deixou o jogo seguir porque a Rafa tinha a vantagem, mas na sequência a Mariana Santos, que tem a camisa de número 25, veio, fez uma falta simplesmente para matar a jogada e foi advertida com o amarelo. Então é isso, já temos o primeiro cartão amarelo da partida então para a equipe do São Paulo. Falta sempre elas, tá ali a Bianca Brasil já ali um pouco próxima, também tá a Mari ali. E é isso, é bola para o Cruzeiro, mais uma das principais ali, oportunidades do Cruzeiro de bola perigosa no setor ofensivo. Aqui está a galera toda do Cruzeiro incentivando os torcedores, a Nação Azul está em peso aqui nos Castores Fuentes, porque cada vez mais vão vendo, né, o futebol feminino como é importante e como as cabulosas vêm crescendo a cada partida. Mari Pires e Bianca já estão ali para fazer a cobrança da falta, São Paulo vai tentando ali fazer a defesa, tentando segurar ali o sistema defensivo, mas é isso, bola perigosíssima pro Cruzeiro. E ali a Bianca e a Mari parece, né, na bola, a Bianca pega muito bem nessa bola, vamos ver quem vai pra cobrança. Pois é, Bianca e Mari Pires então, vão se preparando. Bianca foi na bola, acabou saindo ali pela linha de fundo, mas o Cruzeiro vai criando oportunidades. É, e agora na bola parada, a Bianca tendo uma das suas armas exploradas, né? Que é essa bola parada, que é essa cobrança de falta. A cobrança não foi tão bem executada, passou longe do gol, mas é isso, é tentar ter o máximo de volume e posse de bola possível para aproveitar jogadas como essa. Pois é, enquanto isso a equipe do São Paulo vai tentando sair ali do sistema defensivo, porque tá toda a pressão ali do Cruzeiro agora no ataque. Vai tentando agora a descida da equipe do São Paulo, vai saindo pela ponta esquerda, vai descendo ali a Rita, mas foi marcada ali a posição de impedimento. Chegava mais uma vez o São Paulo e tendo facilidade, né? Eu acho que se há algo que precisa ser corrigido no Cruzeiro, é essa última bola aqui antes da jogada da grande área, porque é onde o São Paulo chega com facilidade, quando chega ali, vai direto ao gol, né? Vai muito em lances de gol com essas jogadas. O Cruzeiro tenta responder. O Cruzeiro tem a posse pela ponta direita com a Marília. Marília vai tentando sair na marcação, tira ali, mas ganhamos o lateral. Lateral a favor da equipe do Cruzeiro pro lado direito. Ó, na verdade, não. Deu pro São Paulo. Último toque, então, foi da Marília. Exatamente. Considerou ali que o último toque do lance foi da Marília, portanto, lateral pro São Paulo. E agora, mais uma vez, mais um lateral para a equipe do São Paulo. Lado esquerdo ali, próximo ao banco de reservas do Cruzeiro, as cabulosas estão ali apenas aguardando, né? Já vai descendo ali, a equipe do Cruzeiro vai tentando sair da marcação. Vai chegando agora a Vitória Calhau com toda a sua tranquilidade. Já abrindo ali pela direita, Rafa André. Nossa, mas
Ela tá apanhando, viu, coitada? Vai descendo aqui pela ponta direita, Mariana Santos. Vai tentando chegar aqui na aproximação a equipe do São Paulo. Vitória Calhau já tá ali na marcação. Descendo a equipe do São Paulo, mas vai chegando ali pela direita com a Marília, que vai tentando contra-ataque para a equipe do Cruzeiro. Marília tenta acionar a Bianca Brasil, tira a defesa do São Paulo, que vai tentando trocar passes ele agora com a Robinha. Foi marcada mais uma falta, né, Aline? É, agora a falta sendo marcada, aproveitando só para dar um detalhe aqui, ô Giovana, as criações do São Paulo aqui também pelo lado direito, né? A Clara tendo um pouco de dificuldade na marcação, a Vitória caindo aqui para ajudar, mas ainda assim o Cruzeiro precisa consertar um pouco mais essa marcação aqui pela sua lateral esquerda, no caso, né? Pois é, enquanto isso a Nação Celeste vai cantando aqui, ó, Cruzeiro apoiando bastante as cabulosas que estão então começando a trajetória do Campeonato Brasileiro Feminino. É bola então com a equipe do São Paulo. Letícia Alves abrindo ali pela esquerda com a Robinha. Robinha volta um pouco mais atrás com a Mimi, que já abre pela esquerda, vai descendo com a Bia Menezes. Bia Menezes tenta acionar pela ponta ali, mas tira ali a Camila Ambrosio, já abrindo pela direita com a Isa Fernandes. Isa Fernandes sai da marcação, aciona a Rafa Andrade pela meiuca, que tenta chegar ali pela direita com a Marília, mas tira ali a Mimi. É bola do Cruzeiro pela lateral, mais uma vez lateral favor da equipe da Raposa pelo lado direito com a Isa Fernandes. Isa já vai se preparando, já manda ali com a Marília, que já tira ali de qualquer maneira a equipe do São Paulo. Camila Ambrosio já tá ali, aquela xerifão, né? Já vai tentando tirar de qualquer maneira ali a equipe do Cruzeiro. Rafa Andrade já abre pela direita com a Isa Fernandes. Isa com a Camila já abre pela direita com a Marília. Marília tenta ser a marcação, foi atropelada. A arbitra não viu, mandou seguir. Bola com o Cruzeiro, com a Mari Pires. Agora sim ela viu, tá na frente da árbitra. E ela sim sinalizou falta a favor da equipe do Cruzeiro. Agora vai receber o cartão a Rafa Mineira, ô Jordana. Na verdade, Giovana, foi o seguinte: a árbitra deu a falta, a Rafa tentou cobrar rapidamente e aí a Rafa Mineira ficou lá tentando atrapalhar, né? Tentando atrasar a cobrança, por isso foi advertida com o amarelo. E a Rafa Andrade, com toda a sua tranquilidade e sua paz, deu aquele chutão dela incrível. É bola aqui então a favor da equipe do Cruzeiro. Pelo lado esquerdo de campo, Clara já está ali próxima para fazer a cobrança. Bola do Cruzeiro, bola muito importante para a Raposa, para as cabulosas. Já vai chegando ali Bianca Brasil, tenta sair na marcação, muito acionada ali. Tira ali a Clara, a defesa do São Paulo vai tentando tirar de qualquer maneira. Camila Ambrosio, mas agora foi falta a favor para a equipe do São Paulo. E uma chegada normal da Ambrosio, e ela deu reversão, né, da bola. É, Ariel Godoy estava no lance, né? A arbitragem entendeu que o lance foi favorável ao São Paulo inicialmente. Depois foi lá a árbitra e aí conversa com ela. A Aline reclama, parece que vai dar a posse em favor do São Paulo. Isso mesmo, falta que favoreceu a equipe tricolor. Pois é, falta então para a equipe do tricolor. Eu estou acompanhando um pouco o chat aqui, o pessoal está falando de lei do ex. Então, galera, neste momento nós temos duas lei do ex, né, Aline, em campo. Então possível, é perigoso, né? Que essa lei do ex, assim, mas não vai acionar nada. Hoje não vai dar em nada pro Cruzeiro. Mas temos a Robinha e a Mari Santos. É, vamos cuidar do nosso patrimônio, né? Não tem nada de deixar a ex vir, querer mandar na casa, não. Já foi, já era, né? Com todo respeito. Mas se elas quiserem marcar pra gente um golzinho contra, aceitamos com muito prazer. Vai trocando passes a equipe do São Paulo na defesa. Vai chegando ali pela direita. A Rafa tá ali pressionando de qualquer maneira também, viu? Gabi tá um pouco mais atrás e a Bianca também tá pressionando. Abre aqui pela esquerda. Maiara vai chegando aqui, tentando sair da marcação. Defesa do São Paulo vai descendo. Vai chegando aqui agora Letícia Alves. Tenta acionar ali pela ponta esquerda a Camilinha. Vai tentando ali, mas já foi marcada a posição de impedimento já. Há um tempão já tinha marcado na Ariel. Desceu com muita liberdade mais uma vez, né? Foi lançada lá na entrada da grande área, já estava à frente, mas um lance perigoso. Deixa eu aproveitar aqui, dar uma passada rápida, né? Você falou do chat, dá uma passadinha aqui, dá um alô para quem está nos acompanhando. Tem a Gabi que está aqui falando, olha, sou tricolor, mas estou muito feliz por termos mais um canal de transmissão transmitindo o jogo das meninas. Um bom brasileiro para nós e vamos, vamos, tricolor. É isso, né? Dá moral para as meninas, porque elas merecem e muito. E aí, independente da cor da camisa, nesse caso, a gente fala do futebol feminino num todo, né? Mas hoje, um abraço pra você, Gabi. Aqui é Cruzeiro, hein? Aqui é Cruzeiro.
Vai descendo agora a equipe do São Paulo tentando sair da marcação, que a Maiara vai tentando pressionar de qualquer maneira. E mais uma vez, acabou que ela deu lateral ali a favor da equipe do São Paulo. E é isso, é sempre em prol do futebol feminino, né? E o Cruzeiro vem mostrando cada vez mais o quanto a instituição se importa com a modalidade e vem valorizando, e os torcedores também, né? Tanto que hoje temos um estádio cheio aqui, a proporção tá bem legal de torcedores do Cruzeiro. Acho que tem até uma galera que tentou sair mais cedo do Mineirão para chegar aqui a tempo, viu, Aline? Mas o Cruzeiro vai descendo com a Mari Pires, tira a defesa do São Paulo, lateral para a equipe do Cruzeiro. É, mais uma vez, agora a Mari Pires trabalhando ali pela ponta esquerda, foi interceptada, mas conseguiu um lateralzinho. Um lateralzinho bem ali na ponta, né? Até quase um escanteiozinho, mas de mão, bom demais. Vai chegando ali a Mari Pires, tira, agora se escanteio. É assim que eu gosto. Escanteio então pro Cruzeiro, já tá ali já ela, artilheira da Raposa, das Cabulosas, na temporada passada do Brasileirão com 11 gols, Bianca Brasil. A mulher conhece da bola, viu, Aline? A bola gosta muito dela, nossa, também, né? Vai levantar a bola na área, Bianca Brasil. Quem sabe uma oportunidade aí para as Cabulosas abrirem o placar. Pois é, Bianca Brasil já fundou ali dentro da grande área. Tira a defesa do São Paulo. É mais um canto para a Raposa. De novo a Kaká, né? Foi lá no primeiro pau, jogou pela linha de fundo, dando mais uma oportunidade do Cruzeiro lançar essa bola na área. É isso, Bianca Brasil já está ali pela ponta esquerda para fazer a cobrança do escanteio a favor do Cruzeiro. Estamos já com 20 minutos de jogo aqui no estádio Castor Cifuentes. Bianca Brasil aproveitou para fazer um corte mais curto aqui com a Clara. Clara faz o lançamento dentro da grande área, chega na Marília. Acabou saindo ali, mas assim, foi por pouco, Aline. E bola sorrateira essa, né? Passou por todo mundo ali, a Marília subiu pra cabecear e a Carlinha ficou lá, já imaginando que a bola ia sair, mas a bola começou a fazer uma curva ali que poderia ter surpreendido. Vocês estão vendo ali o lance, né? Marília chegou com muita precisão e quase marcou este que seria o primeiro gol do Cruzeiro, então, na partida. Bola já para a equipe do Cruzeiro novamente. Camila Ambrosio abre pela direita com a Marília. Marília tenta sair da marcação ali da Bia Menezes. Abre pela direita com a Isa Fernandes. Isa Fernandes vai tentando aproximação, vai tentando achar alguém um pouco mais livre. Aproveitou para chegar na Marília, mas Ariel chegou ali. Ariel, não, desculpa. Bia Menezes chegou ali na aproximação, levou ali a lateral para a equipe do Cruzeiro. Ô, Giovana, 21 minutos de jogo já, né? E agora o Cruzeiro começa a gostar mais do seu campo de ataque, né? Começa a trabalhar mais no seu campo de ataque, a buscar criar oportunidades. Ora lá pelo lado direito com a Isa e ora aqui pelo lado esquerdo, a Mari Pires aparecendo aqui naquele lance anterior. E lá na direita também a Bianca Brasil aparecendo em alguns momentos. Então começa a se acostumar com o Brasileirão A1, né? Claro, o Cruzeiro já jogou competição oficial esse ano, mas a competição é diferente, o nível técnico é diferente. E eu acho que agora, eu sinto que agora elas começam a sentir um pouquinho. Opa, estamos aqui, estamos no jogo, estamos na competição. E é uma competição muito boa porque é uma competição longa, né? Querendo ou não, são 15 rodadas iniciais. Então o Cruzeiro tem a chance aí de cair de rendimento, mas também voltar. A Bianca Brasil já manda ele dentro da grande área, mas a bola acabou saindo ali, ó. A equipe do São Paulo já foi fazendo ali defensiva com a Letícia Alves. É, tiro de meta para a equipe do Tricolor Paulista. O técnico do São Paulo, Aline, o Thiago Viana, ele é um velho conhecido de duas atletas do Cruzeiro, inclusive, né? Exatamente, né? Uma delas, a Luana Guitarrat, trabalhou com ele nas divisões de base. E aí, tendo esse reencontro aí, Luana Guitarrat, que hoje é a reserva imediata da Tati Amaro. Pois é, e a Clara também, né? A Clara, que é a titular zaça, chegou já dominando tudo no Cruzeiro. E ela é cruzeirense, viu? Muito cruzeirense a Clara. Vai tentando ali chegar a equipe do Cruzeiro. Tirou ali sem querer a Ariel Godoy, mas a equipe do Cruzeiro já recuperou a bola com a Gabi Soares. Gabi vai tentando sair da marcação, abre pouco mais atrás com a Vitória Calhau. Calhau sai da marcação, que beleza de bola, hein, Calhau? Pega pela ponta esquerda com a Bianca Brasil, abre pela direita, Maiara já chega com a Mari, mas tira ali a defesa do São Paulo, que vai tentando sair, mas olha,
A marcação do Cruzeiro tá impressionante pra esse jogo, viu? Tá bonito de se ver. Mari Pires abre pela direita, chega já com a aproximação a Isa Fernandes. Vai tentando chegar na bola e consegue muito bem. Recupera a posse pra Cruzeiro. Clara vai saindo ali da marcação também. Reverteu logo o jogo. A Clara que é aqui na esquerda. Foi pra lá, é uma jogadora muito versátil. Caiu lá na direita agora pra construir a jogada, né? E aí, na sequência, a bola entra pra lateral. Agora um destaque, né? Você falava da Vitória Calhau, uma jogadora que ficou muito tempo aí, algum tempo, né? Alguns meses se cuidando, se tratando de uma lesão e voltou na titularidade na temporada, voltou muito bem. Teve a Paloma jogando em sua posição na temporada passada, né? Que também tava bem, tava correspondendo, mas chegando e não precisando daquele tempo, né? Que normalmente as atletas que vêm de contusão precisam para retomar o seu melhor futebol. Vem ajudando muito o Cruzeiro aí desde que retornou a Vitória Calhau. Pois é, uma jogadora, como a gente comentou também, né, no pré-jogo, sabe do tamanho do Cruzeiro, se identifica e os torcedores também identificam isso nela, né? Que ela sabe o peso da camisa que ela está vestindo. Bola da equipe então do São Paulo, que vai tentando chegar ali na aproximação, mas Vitória Calhau já vai fazendo a defesa ali, retornando com a Tati Amaro. Já estamos com quase 25 minutos de jogo aqui então em Nova Lima. Vai tentando descer da equipe do São Paulo com a Rafa Mineira. Tira ali agora a Maiara. Maiara vai saindo pela marcação, abre pela esquerda com a Bianca Brasil. Bianca Brasil com toda a sua classe, vai abrindo pela direita, sai da defesa do São Paulo, paga ali pela direita com a Marília. Marília tenta sair da marcação da Bia Menezes, mas não consegue. A Bia Menezes está sendo quase que uma pedra na chuteira da Marília, né? Verdade. Deixa eu aproveitar aqui para valorizar quem está nos acompanhando, Giovana. Temos 4.700 aparelhos conectados, acompanhando a transmissão, dando aquela moral para as cabulosas. Vamos abraçar aqui Iago Neves. Não pode deixar o São Paulo gostar do jogo. É isso mesmo, Iago. Não pode mesmo. A Amanda Santana também está participando aqui, falando, olha, um dos jogos mais equilibrados desse início de Brasileirão. De olho aqui e na torcida por um jogaço. Muito obrigado a você, internauta, que está conosco nessa transmissão, e tomara que saia daqui muito feliz com a vitória das cabulosas. Pois é, então aproveitem aí, ó, galera, tem mais de 4,5 mil aparelhos conectados, vai comentando bastante, superchat também tá aí, ó, então aproveite também para mandar um superchat, a gente gosta bastante. Ajude aí o Cruzeiro Esporte Clube a ficar cada vez maior. É bola então para a equipe do São Paulo na defesa então do Tricolor Paulista. Vão mudando também de onde vocês são, de vocês estão acompanhando também, que já já a Aline vai ler mais comentários. Isa Fernandes vai saindo da marcação, mais uma falta, mais uma falta também. Ali, todas as faltas estão acontecendo nessa região ali do círculo central. É onde o Cruzeiro tenta progredir, né? E aí ali a interceptação sempre com uma carga mais faltosa. São Paulo comete muitas faltas nesses 26 minutos iniciais de partida, né? E o Cruzeiro tenta, além de botar a bola no gramado e fazer seu jogo, tenta também se desvencilhar dessas marcações mais acirradas. Pois é, e vai descendo a equipe do São Paulo aqui pela direita, vai tentando sair na marcação Ariel Godoy. Já passa ali agora com a Mariana Santos. Mariana Santos tenta passar pela esquerda, consegue, mas chegou ali na pressão a Mari Pires junto com a Vitória Calhau. E aí o escanteio para a equipe do São Paulo, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Agora pelo lado direito do campo. É mais uma vez uma jogada construída aqui pelo lado direito do ataque tricolor, né? E aí, uma cobrança de escanteio, a defensiva do Cruzeiro já se posiciona. Estou notando que a Clara está jogando um pouco mais avançado, né? E aí ela está tendo dificuldade de voltar para fazer essa marcação. Vamos ver esse lance do São Paulo aí, como o Jonas também deve reagir a isso, né? Pois é. Bom que daqui a pouco teremos também intervalo para ter essa exposição, mas agora é escanteio pela ponta direita com o Bia Menezes. A árbitra já sinalizou dentro ali, tira a Vitória Calhau. É bola então ali do Cruzeiro, foi marcada falta de ataque em cima da Rafa Andrade. Mais uma vez, né, marcada a falta ali. A verdade, a arbitragem vai dar só o tiro de meta, parece, né? E aí está sendo cobrado. É importante também, né, a gente chamar atenção para o torcedor que está aqui no Castor Cifuentes. Chegaram umas criancinhas agora. Galera, família,
todo mundo aqui dando força, dando, apoiando, né? E aí para você que está aí no YouTube, quando o Cruzeiro, quando tiver oportunidade, né, estiver passando por Nova Lima, estiver próximo de Nova Lima, você que é de Belo Horizonte, de cidades aqui da Grande BH, venha para o estádio. Isso é muito importante, tanto quanto estar nas transmissões com a gente, vir para o estádio também é muito importante para valorizar ainda mais o futebol das Cabulosas. Justamente, eu falei que está chegando algumas crianças aqui ao estádio e é muito importante já colocar, né, e mostrar o que é o Cruzeiro desde cedo. Já colocar, a criança acabou de nascer, já coloca a roupinha do Cruzeiro, já começa a falar o que é a história do Cruzeiro, quem que é as pessoas que estão à frente da instituição hoje, quão grande, né, quão importante é estar, então, neste momento apoiando e, claro, né, torcendo para a equipe do Cruzeiro em todas as modalidades, em todos os esportes, porque o Cruzeiro também, meu amigo, não é só futebol não, viu? A instituição é gigantesca. Temos que sempre valorizar. Inclusive o basquete fez volta olímpica hoje, né, no Mineirão. Aí a torcida sendo saudado pela Nação Azul lá no Gigante da Pampulha pelo último título conquistado. É o futebol sendo aí uma, claro, o evento principal do Cruzeiro, mas as outras modalidades também vindo muito forte, assim como o vôlei, crescendo muito com essa camisa estrelada. Com certeza. E vai descendo agora a equipe do Cruzeiro, inclusive atual campeão sub-20 também. Do campeonato Copa do Brasil, vice-campeão também na Copinha. E é isso. 5 mil internautas. Ai, que bonito. 5 mil aparelhos conectados na transmissão das Cabulosas. É isso aí, torcedor. Vamos chegar. Vamos dar um alô aqui rapidamente. Lohane Ferreira. Também participou aqui com a gente, né? Falou para não deixar o São Paulo gostar do jogo. Leandro Melo, Divinópolis, Minas Gerais. Força Cabulosas. É isso aí. Um abraço para Divinópolis. Um abraço, então, para Divinópolis, porque agora é bola do Cruzeiro, viu? Vamos ver, né? 30 minutinhos de jogo? 30 minutos, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Bola para o Cruzeiro, lado direito, com a Isa Fernandes já chegando ali na posse da bola. Jogo importante, como a gente falou, já, né? Só para vocês relembrarem, esta é a primeira rodada do Brasileirão Feminino da Série A1 desta temporada, né? O Cruzeiro já disputou já uma competição neste ano, foi a Supercopa, onde conquistou o vice-campeonato, né? Conquistou aí após chegar até a final contra o Corinthians na Neoquímica Arena. Então, o Cruzeiro vai formando uma grande equipe para conquistar, né? Chegar mais uma vez com uma bela campanha, então, para este ano de 2024. Vai descendo a equipe do São Paulo pela esquerda. Ariel Godoy tenta chegar ali, sair da marcação da Camila Ambrosio. Volta um pouco mais atrás com a Camila. Tira Marília. E é isso. É da forma que tiver, tirar também, isolar, não é, Aline? É, apoiando bem na marcação aqui a Marília, né? Tendo que fazer esse trabalho aqui, até porque a equipe do São Paulo é uma equipe muito qualificada em sua linha de frente, né? Do meio pra frente, então tendo que ter essa força-tarefa do Cruzeiro aí pra fazer essa marcação. Agora, as Cabulosas têm uma, pelo menos pelo lado direito, ali, quando a bola chega com mais perigo, tem uma facilidade, né? Na verdade, uma tranquilidade em interceptar essas jogadas. Só precisa ter mais ser mais ativa no jogo e tentar ter mais posse de bola para não sofrer, para não deixar chegar tanto e ter que sobrecarregar tanto a defesa aqui atrás. Com certeza. Igual eu falei anteriormente, eu acho que a Camila está atrapalhando muito ali as jogadas da Marília. Ela, que é uma jogadora muito ofensiva, consegue pressionar muito bem, mas hoje a Camila, Bia Menezes, desculpa, vem atrapalhando bastante a Marília. A marcação do São Paulo é forte, né? A gente Sim. Vê ali agora na Bia, na Rafa também, marcação pesada. Então, o Cruzeiro vai ter um pouco de dificuldade para sair desse time, mas tá bem no jogo, tá fazendo o seu trabalho ser bem executado. A equipe do São Paulo tentou ali chutar de qualquer maneira, tentando porque a Tati Amaro tava um pouco mais à frente, né? Mas precisa não. A Tati viu a chegada, parece que era da Ariel, né? Com muita facilidade, viu que a defesa parou. Era a Camilinha. E aí ela teve, era a Camilinha, isso. E aí ela teve que sair pra tentar já vir pro abafa, né? Ser mais uma ali na linha de marcação. E aí a Camilinha viu a oportunidade e tentou um chute de fora da área. Sorte a nossa que foi pra fora, um chute totalmente sem direção ali da São Paulina. Tem que respeitar a Tati Amaro também, ela tem consciência de tudo que ela faz. Já tá aí há duas temporadas inteiras, né, no Cruzeiro. Pois é. Representando muito bem, era reserva e assumiu a posição de uma forma muito sólida. É uma goleira que dificilmente fica fora, né, fica fora das partidas. E dá uma segurança muito grande pro Cruzeiro no setor. Com certeza, dá muita segurança.
E vai trocando passe agora a equipe do São Paulo no sistema defensivo. A Bianca Brasil tenta fazer a pressão, né? Tá chegando muito na aproximação ali agora, né? Uma trinca um pouco mais à frente, a Bianca, Maiara, Marília. Mas realmente está sendo um pouco mais difícil para tentar, né, destruir essa defesa do São Paulo, que vai tentando chegar ali agora com a Rafa Mineira, que já abre pela direita com a Letícia Alves. Letícia Alves tenta fazer o lançamento da grande área, tira a Vitória Calhau e Mari Pires tira de qualquer maneira também. Abre de novo ali pela direita a Letícia Alves, que recebe a bola. Abre pela esquerda com Robinha. Robinha tenta fazer o chute, tira a Maiara ali também. Vai tentando sair aqui mais uma vez, mas a Robinha recupera a posse para o equipe do São Paulo. Abre pela direita a Letícia Alves, acaba não conseguindo chegar na bola e quem chega mais rápido é a Bianca Brasil. Bianca vai abrindo ali pela direita, vai tentando chegar na aproximação próxima ao círculo central e já chega pela direita, tocando com a Mari Pires. Mari Pires com a Isa Fernandes. Isa Fernandes dá uma segurada, vai tentando observar qual que é a melhor jogada, tenta fazer um pouco mais à frente com a Gabi Soares, mas chegou ali agora mais à frente a Kaká para tirar a bola, levando a lateral para a equipe do Cruzeiro. Tá precisando pôr mais a bola no chão quando tem a posse, né, Cruzeiro? Quando está no ataque, está tentando fazer muita jogada de bola esticada, de bola longa. E precisa colocar um pouco mais no chão. Tem essa dificuldade da marcação, mas precisa ter um pouquinho mais de tranquilidade para fazer, para construir o ataque da forma que as jogadoras, as características das jogadoras do Cruzeiro favorecem. Enquanto isso, a equipe do São Paulo vai descendo pela ponta direita com a Mariana Santos. Mariana Santos dentro da grande área, abre pela esquerda, fura todo mundo da equipe do São Paulo. Abre pela esquerda, Maiara vai tentando a recepção, já dá uma letrinha ali agora com a Calhau, que já manda com a Mari Pires, mas recupera a posse a Letícia Alves para a equipe do São Paulo. Que jogadaça, hein, da Maiara. Aí saindo ali a bola, é lateral para o Cruzeiro, é lateral para a equipe do São Paulo. Deu a reversão de jogo ali. É bola para o São Paulo, então, com a Letícia Alves, aqui do lado direito. Chega na aproximação a Robinha. Mari Pires está tentando fazer ali a proteção. Abre pela esquerda, já vai chegando ali na Mimi. Mimi abre pela esquerda com a Bia Menezes. Bia Menezes tenta fazer a aproximação pela ponta esquerda. Já chega na aproximação. Rafa Mineira volta um pouco mais atrás com a Bia e vai trocando passes. A equipe do São Paulo. Estamos com 35 minutos de jogo aqui, então, no estádio Castor Cifuentes. Lembre, né? Inscreva no canal do Cruzeiro, deixa seu like, comente aí bastante o que vocês acham do jogo, expectativas e quanto você acha que vai terminar o placar, então, aqui no estádio Castor Cifuentes, nesta que é a primeira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino Série A1. Já tivemos outros jogos também na rodada, né, Aline? Jogos com resultados... Tivemos resultados elásticos também, né? Vamos repassar daqui a pouquinho aqui aos jogos também, ó, que tivemos, que começamos ontem, então, essa rodada e vai terminar apenas amanhã. Jogos de equipes que vão, sem dúvida, brigar, né, pelo título. Santos empatando com o Real Brasília por 1-1. A Ferroviária e o Botafogo também ficaram na igualdade, empataram. E o Palmeiras venceu o Flamengo por 3-2. O Kinderman e o Bragantino também empataram em 3-3, mais cedo, né? E o América e o Internacional empataram em 1-1. Nesse momento, o Atlético também hoje fez sua estreia e perdeu para o Fluminense por 3-0. Torcedor Celeste, se quiser ter alguma reação com relação a esse placar. E para complementar a rodada, amanhã tem Grêmio e Corinthians. Na segunda-feira, tem Grêmio e Corinthians às 8 da noite. É isso então. A Clara vai voltando ali um pouco mais na frente, vai tentando sair na marcação. Já chega a Mari Pires, tira ali a Robinha. Nossa, mas o São Paulo também tá adorando bater, viu, bicho? A situação tá complicada. É verdade. O jogo, nesse momento, é um pouco amarrado, né, pelo número de faltas que acontecem. E a desvantagem disso é mais para o São Paulo, que já tem jogador amarelada, continua apostando mais nas faltas, né, do que tentar roubar limpo. E com isso aí, olha o Cruzeiro. E vai chegando o Cruzeiro, Gabi Soares! Já faz a defesa ali agora, Carlinha, Gabi agora, né, recebendo o lançamento na área da Bianca e... Não conseguiu chegar a tempo, a bola foi rápida demais para ela. A Carlinha fez a interceptação. Cruzeiro tenta voltar.
Vai tentando voltar aqui pela esquerda, a Bianca, mas acabou que a defesa do São Paulo já fez a proteção. A Letícia Alves vai tentando ser na marcação da Maiara, mas não consegue. Maiara tirou ali da defesa. E é bola, então, para a equipe do São Paulo aqui no estádio Castor Cifuentes. Vamos aí nas imagens, a Clara sentindo bastante ali. É mais uma que está jogando muito hoje, viu? Isa Fernandes vai tentando tirar ali de cabeça, próximo ao círculo central, já abre pela direita. Tenta ser na marcação da Bia Menezes. Chega com a Gabi Soares, mas no corta-luz acabou que não tinha ninguém ali para aproveitar, né, a oportunidade da Gabi. É, a bola ficou fácil agora para a Carlinha, né? A tentativa de chegada do ataque do Cruzeiro, mas faltou gente lá na frente para receber essa bola e tentar progredir na jogada. Deixa eu dar um alô aqui, ó. Já estamos com 5.400 aparelhos conectados, uma transmissão gigante aqui para Cruzeiro e São Paulo. E aí, o Pablo Camilo tá aqui dando uma cornetada, Vingadoras não sabem o que é mata-mata. O Marcos Esteve tá aqui, vou falar esse termo não, hein? O time do Apito Amigo. É isso aí, todo mundo ligado aqui na transmissão no YouTube, canal oficial do Cruzeiro. E é isso, enquanto isso vai trocando passes a equipe do São Paulo na intermediária defensiva. Vai tentando fazer ligação direta a Letícia Alves ali um pouco mais à frente, tentando chegar na Camelinha, né? Ariel Godoy ali, mas foi marcada a falta a favor da equipe do São Paulo. Então aqui agora estamos então com quase 40 minutos de jogo, então aqui no estádio Castor Cifuentes. Eu acho que não deve prolongar muito tempo não, viu, Aline? É, tiveram muitas faltas, né? Pode ser que tente compensar esse tempo aí a árbitra do jogo. Mas não tivemos nada além, né, problemas ou quaisquer questões que pudessem prolongar o jogo aí para mais de 3, 4 minutos, viu, Giovana? Na minha visão. Pois é, na minha visão também não. A questão é da visão da árbitra. Exatamente. Se ela quiser jogo, vamos pro jogo, né? Eu tenho até um pouco de medo, né? E é falta, então, a favor da equipe do São Paulo. Uma falta ali, mas um frontal, né? Não é tão perto, mas é uma falta perigosa, então, a favor da equipe do Tricolor Paulista. Já foi autorizada. Vai chegando a Camelinha, tentando fazer a bola ali dentro da grande área. Tira a Camila Ambrosio. Mariana Santos vai tentando ali a rebarba para a equipe do São Paulo. Abre pela esquerda, vai tentando chegar na aproximação. Tati Amaro tira para a defesa. Bia Menezes tenta novamente. Mariana Santos defende Tati Amaro. E a Nação Azul vai comemorando muito essa defesa da Tati. É, porque se a gente pensava que o jogo era de algumas jogadas mais incisivas do São Paulo, mas com pouco perigo para a goleira, agora a gente tem o primeiro lance de maior dificuldade do jogo, né? A Mari Santos tendo a oportunidade de chutar ali e fazer a Tati Amaro fazer uma defesa importante. É claro que temos todo um segundo tempo pela frente, o Cruzeiro precisa se ajustar no vestiário, né, para conseguir ter aquele volume de jogo que tinha nos momentos iniciais, ou pelo menos aquela posse de bola mais qualificada que tinha nos momentos que conseguiu tentar armar uma jogada. E é isso, o Cruzeiro vai descendo agora com a Camila Ambrosio ali pela direita, vai tentando chegar mais firme ali agora a Isa Fernandes, que vai tentando sair da marcação da Robinha. Robinha fica no chão e a bola é com a Isa, chega ali pela direita com a Marília, Marília volta com a Isa, Isa Fernandes vai tentando chegar ali mais a próximo, faz o lançamento dentro da grande área, tira a defesa do São Paulo, que vai tentando contra-ataque, mas a Isa vai tentando chegar ali para não permitir a Marília também. Marília vai tirando Masterclass. Sabe o que é isso? Na língua do futebol, o que significa? Cara, é uma beleza, uma pintura o que a Marília faz com a bola. É, conseguiu fazer uma interceptação importante ali, né? O São Paulo tentava se armar, armar um ataque aí. Foi feliz a Marília de conseguir fazer a interceptação. Pois é, Vitória Calhau já manda ali um pouco mais à frente de cabeça com a Mari Pires. Mari Pires volta ali para Marília. Marília abre para esquerda com a Bianca Brasil. Bianca Brasil tenta fazer o posse ali de volta com a Marília, mas não consegue. Inclusive, eu tô vendo os comentários aqui. E a Simone, mãe da Bianca Brasil, está acompanhando aqui, viu? Alô, dona Simone. Um abraço para você. Fica
Faz uma oração aí, que diz que oração de mãe é infalível, né? Então faça uma oração aí para que o Cruzeiro possa sair vitorioso daqui hoje. Pois é, respeite que a filha da Simone está em campo, viu? E vai tentando. Vai chegando agora pela direita a equipe do São Paulo com a Mariana Santos. Tenta fazer o cruzamento, tira a Vitória Calhau, já chega ali a Gabi Soares. Gabi vai tentando fazer a aproximação pela direita com a Marília, já chega ali na Marília, que já faz o trave ali, triângulo com a Bianca Brasil. Mas nossa senhora, querida da Mimi ali, deu um empurrão na Bianca, que você tá maluco, pô. Aí é complicado. Bia Menezes recupera a bola então para a equipe do São Paulo, que já abre aqui na direita, já tenta fazer... a jogada aqui com a Letícia Alves. Letícia Alves já chega na aproximação. Tenta chegar um pouco mais próxima a Mariana Santos, que consegue recuperar a bola para a equipe do São Paulo. São Paulo vai segurando, vai dando aquele travessa, mas o Cruzeiro vai estudando essas jogadas ali de ataque da equipe do Tricolor. Abre ali para a esquerda Bia Menezes. Já chega ali um pouco mais à frente Ariel Godoy. Tenta fazer o cruzamento. Vai tentando chegar ali um pouco mais firme. Tira ali agora Gabi Soares. Gabi Soares já isola para Bianca, mas... aí é complicado também. Mais uma falta, né, Giovana? Agora a Camilinha chegando ali por trás, na Bianca Brasil, cometendo a falta. Olha, o jogo tem muitas faltas, por isso é um jogo que se desenvolve pouco ofensivamente, né? Mas a Atra tá pegando tudo, pelo menos não tá injustiçando ninguém, né? Tanto o Cruzeiro é quem apanha mais, ela tá marcando todas as faltas. E isso é bom para ter o controle do jogo, porque se deixa a coisa... andar demais também, ver o São Paulo com essa postura e deixa as situações evoluírem, acaba tendo dificuldade de controlar depois. Pois é, ainda bem, né? É por isso que pedia muito, né, arbitragem de fora. Vitória Calhau já vai tentando chegar ali pela direita com a Camila Ambrosio. Ambrosio vai tentando sair da marcação, que a Gabriel Godoy tá tentando chegar ali mais firme. Tati Amaro volta ali agora, chegando um pouco mais a fundo, Rafa Andrade. Rafa Andrade abre ali pela direita com a Camila Ambrosio, que vai... estudando e chegando um pouco mais firme ali à frente, pela ponta direita, vai chegando a aproximação, tira ali agora, mas era mais um bolão, né, do Cruzeiro, as cabulosas chegando ali pela direita com a Isa. É, e aí agora um jogo trabalhado ali pela ponta direita, né, pelo lado direito do campo, a cobrança do lateral favorecendo o Cruzeiro. O Cruzeiro talvez tenha que explorar um pouco mais aquele lado, viu? É o lado que o São Paulo dá menos trabalho, talvez consiga chegar um pouco mais por ali. Pois é, vai tentando agora a Vitória Calhau sair da marcação. Abriu pela esquerda, eita que trava! E voltou ali com a Gabi Soares. Tira ali agora a Letícia Alves. Mas vai tentando a reaproximação de novo aqui agora a Vitória Calhau. Mas a Mariana Santos recupera a bola para a equipe do São Paulo. Mas a Clara chegou mais firme também, conseguiu levar a lateral. E fim de jogo. Nada. Apenas um minuto a mais, né? Além do tempo regulamentar, mas era isso também. A gente falou três porque eles costumam ter um protocolo, né? Quando não tem nada no jogo, assim, de anormal, eles dão pelo menos 3 minutos ali para compensar o tempo que ficou parado para a cobrança das faltas, entre outras coisas. Mas, dessa vez, não quis jogo a árbitra do jogo, né? E aí, as cabulosas vão deixando ali o campo de jogo, as jogadoras do São Paulo também. Vamos ver como volta esse Cruzeiro para a etapa complementar, né? Um 0-0, que daqui a pouquinho a gente vai trazer alguns detalhes, mas um 0-0 com muitas dificuldades, principalmente por causa das faltas, né? O Cruzeiro teve alguns momentos no jogo que teve posse de bola, teve mais presença no campo de ataque, mas com pouca efetividade. E o São Paulo assustou uma única vez com a Tati Amaro. Então, um jogo muito congestionado no meio de campo, mas daqui a pouquinho a gente fala mais sobre isso, Giovana. Pois é, daqui a pouquinho vamos falar mais sobre como foi este primeiro tempo de até então, Cruzeiro 0, São Paulo também 0. Vamos então agora ver aí um VT super legal da Gerdau sobre a final da Supercopa do Cruzeiro contra o Corinthians, uma ação super bacana dessa patrocinadora do Cruzeiro. Meu nome é Luísa, a gente foi convidada pela Gerdau e pelo sócio torcedor para ir poder assistir a final das Cabulosas lá em São Paulo. Eu estou esperando mais um show, que as meninas vêm crescendo, nossa, muito nesses últimos tempos. Eu venho acompanhando, né, bastante os jogos dela, estou vendo a melhoria que está, ainda mais com esse futebol feminino crescendo bastante. Então eu espero um jogo bem acirrado, assim, mas com uma vitória nossa.
Não, quando eu atendeu o telefone ontem, que a gente trabalha juntos, pela cara, assim, presente do Cruzeiro. Então, é a primeira vez dessa pessoa aí andando de avião, justo no evento do Cruzeiro, então é uma coisa assim. Qual é a expectativa pro jogo de amanhã? A expectativa é levar essa taça pra casa. Vai ser vitória do Cruzeiro. É lindo, meu Cruzeiro, contagiando e sacudindo essa cidade. Vamos pra cima, Cruzeiro! Vou fazer uma apresentação pra Duda aqui. Quem é a Luísa? Eu. Com você, Rafa, vai! Tchum! Tchau! Tava eu, lindamente, trabalhando na sexta-feira. Aí, mil telefonemas de fornecedor, aí mais um número assim desconhecido ligando, aí eu, ai meu Deus, lá vem. Aí falando que eu tinha sido convidada pela Gerdau, pelo sócio, pra vir pra São Paulo ver a final aqui da Supercopa das meninas. Aí eu tô tipo, meu chefe do lado, sai, que a gente trabalha junto. Aí eu, vem cá. Aí a gente foi lá pro refeitório, eu tô, tipo, você é topa vir pra São Paulo? Sim. Esqueci minha agenda inteira. Sim, eu venho. E aqui tá, nossa, dia incrível hoje. Adoro o trabalho de cada um, esse específico conjunto de vocês. Vocês estão conseguindo, assim, nossa, crescer bastante, dar um orgulho, assim, do futebol feminino, que merece muito mais reconhecimento do que tem. E eu acho incrível isso que vocês estão levando pro mundo inteiro, eu acho, isso aí da grandeza do feminino. Aí tô eu aqui, na TV, colada. Falei, não vou ver, não. Não vou ver. Aí defendeu, nossa senhora. Cara, só tenho a agradecer, né? A gente tá crescendo muito. A Gerdau vem nos apoiando tanto, né, e crescendo juntas, né, estamos virando, né, as mulheres de aço, né, cada vez mais. Chegou no hotel, a gente achou que ia pegar ingresso, tirar uma foto do ingresso e pronto. Expectativa era X, a realidade foi... Ah. Obrigada, Gerdau. Obrigada. Fabulosas de aço. Estamos no segundo dia dessa experiência incrível que a Gerdau está proporcionando pra gente. Ontem já foi um dia assim insano e hoje agora a gente tá indo aqui pro jogo, a Supercopa, essa final. Expectativas gigantes assim pra gente estar levando essa vitória pra casa. Nossa, até arrepio aqui. Nossa senhora, a energia tá muito positiva. Vai ser um jogo meio acirrado, mas a gente vai conseguir levar essa vitória pra gente. Nem que seja com o placar de 1-0, mas essa vitória vai ser nossa. Sim, bora. Vambora. Chega na hora. Né, só. Tudo bem? Tudo doido, né? Tá doido. Meu Deus. É um prazer.
Muito obrigada. É. Aqui. Meu Deus. Obrigada. De nada, de nada. Você pode aproveitar e agradecer a Gerdau também. Olha lá. Feliz com a tua emoção. Muito obrigada. Que bom que é. Que bom, que bom. Que bom. Muito agradecendo por tudo que você está fazendo. Tem muito trabalho pela frente ainda, mas está muito bem. É isso. Reconstruir esse cruzeiro. Assistente para frente. Eu esperava tudo, menos o Ronaldo. Juro. E é um ídolo, é um padrão ali de futebol. Sério. Eu tô muito feliz. Eu não sei nem como agradecer. Toda essa experiência que a gente passou. Gerdau, sócio. Nossa, sério. Obrigada por tudo. Incrível, incrível. Muito sem incrível. Palavras, sem descrever. Agora eu realmente estou sem palavras. Eu sabia que ia ser incrível. Mas eu não tinha noção que ia ser tão incrível igual tá sendo. E a bola esticada nas costas da defesa. Isabela corre para fazer a proteção. Olha a Bianca pedindo por dentro. Tá livre, Bianca, para bater pro gol! Mais um impedimento marcado no lançamento da ponta canhota. Teve a chance, marcado o impedimento aí. Acho até o final do jogo eu passo aqui. Final do primeiro tempo em Copa. Bola rolando para o segundo tempo. Anulado o gol do Cruzeiro com golaço da Bianca Brasil. Zapita Débora Cecília encerrar o jogo. É, pessoal, felizmente dessa vez a gente não conseguiu levar essa vitória aí pra casa, mas foi uma partida muito boa, muito intensa. As jogadoras todas eram com sangue, raça, você viu que não parou aquela intensidade o tempo inteiro e dentro de campo, lutando pra tentar chegar ali no resultado, mas é jogo assim mesmo, acontece. É fundamental para jogadoras ter esse nosso apoio. Então, nos próximos jogos, a gente tem uma temporada aí pela frente, que vai ser incrível, vai ser uma campanha que eu tenho certeza que elas vão ser sensacionais. Então, tentem no máximo possível de jogos que derem, nem que seja aquele bate e volta correndo ali para dar aquele apoio, mas vão aos jogos, que isso é muito importante para cada vez mais esse futebol feminino estar crescendo e tendo relevância no mundo inteiro. Mesmo não saindo com a vitória, a sensação é de dever cumprido, porque as meninas arrasaram, jogaram muito, e a sensação é que foram campeãs, mereciam ser campeãs, e porque a gente acompanhando desde o início a evolução que a gente vê hoje no futebol delas, como que o nível foi elevado. Tá incrível acompanhar. Foi uma partida sensacional. Não veio a vitória, mas que jogão. Que experiência acompanhar isso. Tudo. Foi o melhor final de semana assim, possível que um torcedor que quer apoiar o Cruzeiro assim, poderia ter tido. Sério. Não, foi incrível. Obrigada, Gerdau. Obrigado, Sócio 5 Estrelas. Foi uma experiência que a gente vai levar pra vida. Acho que isso aqui tá no topo dos melhores finais de semana da nossa vida. Foi tudo incrível, cada surpresa, cada programação, cada atividade. Quando a gente achava que não tinha como superar nossas expectativas, em lá esperava. Foi incrível. Então, o que a gente pode falar é muito obrigada, Gerdau, e Sócio 5 Estrelas. E é isso, então, uma grande, né, participação ali da Gerdau na final do Cruzeiro na Supercopa, né, do Brasil. Jogo muito importante, mas agora vamos voltar então, porque agora é outra história que estamos contando, então, aqui direto do estádio Castor Cifuentes, porque já estamos tendo, né, esta rodada do Campeonato Brasileiro Série A1. Vamos então passar, porque ontem tivemos alguns jogos, um empate entre Santos e Real Brasília por 1-1. Ferroviária e Botafogo também empataram pelo mesmo placar, 1-1. E o Palmeiras venceu o Flamengo por 3-2.
Hoje também tivemos alguns jogos. O Fluminense venceu por 3-0 o Atlético Mineiro. Avaí Kinderman e Red Bull Bragantino empataram por 3-3. E o América empatou com o Internacional por 1-1. E agora estamos em intervalo, então, aqui de Cruzeiro e São Paulo 0-0. Teremos o próximo jogo apenas na segunda-feira, corrigindo, né? Estamos falando de amanhã, mas não, é segunda-feira, dia 18 de março. Grêmio e Corinthians irão se enfrentar às 8 horas da noite com transmissão do Sport TV. Então aí, encerrando esta que é a primeira rodada do Brasileirão Feminino Série A1. Podemos agora então olhar, né, os melhores momentos, porque daqui a pouco teremos segundo tempo. Quais foram os melhores momentos? Assim, até um pouco difícil de achar, né, Aline? É, exatamente. É claro que é um início de temporada, né? Por mais que o Cruzeiro já tenha disputado a Supercopa, tenha feito alguns... Foram 3 jogos, né? Se não me engano. Ainda é um início. Ainda é uma construção, né? Então, as jogadoras estavam há um tempo paradas, né? Fazendo trabalho de pré-temporada. É diferente de entrar na competição para as atuações, né? A gente está vendo aí essa bola sorrateira que quase pega a Tati Amaro de surpresa. E o Cruzeiro teve poucas oportunidades, né? O Cruzeiro cria pouco no jogo. Sim. Teve algumas chegadas importantes, mas não teve o capricho necessário nem para assustar a goleira Carlinha, né? Que não teve que fazer grandes defesas. Mas o São Paulo também não faz uma partida extraordinária. O único lance de perigo, né, vamos assim dizer, foi esse aí, com essa defesa da Tati Amaro. O interessante dessa partida até então, né, é que a gente vai vendo uma solidez defensiva muito grande da Vitória com a Camila Ambrosio. Sim. As laterais também tentando, pela direita a Isa conseguindo dar esse apoio também, pela esquerda a Clara tendo um pouco mais de dificuldade de segurar esse ataque tricolor quando parte aqui em sua ponta direita. Mas é início de temporada, né? Então, não é o momento de já chegar aqui criticando e falar que as coisas não estão dando certo. É um início, é um olhar que o Jonas começa a lançar para ver um Cruzeiro ideal. E é isso que os torcedores têm que perceber. Só tivemos 3 jogos oficiais nesta temporada, tivemos grandes resultados, né? O Cruzeiro venceu 2 jogos, acabou perdendo pro Corinthians em um jogo, assim, que a gente nem coloca como uma derrota também, porque o Cruzeiro jogou muito bem, conquistou o vice-campeonato da Supercopa. Porém, é agora sim que começa a temporada das cabulosas. É agora que teremos pontapé do Brasileirão Feminino. E, querendo ou não, Aline, temos até momentos para tropeços, né, nesta competição, porque é uma competição mais a longo prazo. Sim, dá tempo. Hoje é só a primeira rodada, né? Muita coisa vai acontecer. Outras peças vão ser testadas. Sim. Nesse Cruzeiro, né? Claro que o Jonas tem ali a sua ideia inicial, mas isso não impede dele, no decorrer da competição, ter que fazer essas mexidas, essas modificações. Mas aí o torcedor deve estar falando, né? Ah, mas contra o Corinthians jogou muito. Gente, é um clássico. É tipo o Cruzeiro e Atlético no masculino. Era final. Além de ser uma final, é um clássico. Porque Sim. de um lado a gente tinha um time que é, e aí me perdoe os São Paulinos aí, que é o gigante de São Paulo e um dos maiores, se não o maior time no do feminino, futebol feminino do Brasil. E do outro, a gente tem um Cruzeiro que tem uma base, que tem um trabalho sólido sendo construído, não está no mesmo nível ainda que o Corinthians, mas a construção caminha para isso. O trabalho que é feito é visando chegar a esse patamar do futebol, né? Então é uma outra história, foi uma final de uma competição que tinha até um gostinho de revanche por causa da eliminação na semifinal do Campeonato Brasileiro no ano passado. Então é outro momento. Agora, a gente começa a analisar uma outra história de uma competição, né? E aí vão ter mexidas, daqui a pouquinho a gente confirma aqui quem vai para o jogo e quem deixa o gramado, parece que vão ter algumas mexidas. As atletas vão voltando aqui para o campo de jogo? Sim, inclusive, enquanto você vai anotando aí as substituições, vou até falar, porque temos 4 nomes ainda das contratadas desta temporada para estrearem. Que no caso é a Julie, Camila Rodrigues, Camila que está lesionada, Dayana Farias, Luana Lima. Então o Cruzeiro ainda não está 100% pronto. Temos novas jogadoras que podem estrear. Quem Exatamente. Que vai entrar? Vai entrar a Sandoval. Fabi Sandoval chegou, fez sua estreia marcando gol, né? Uma atleta que vem
de uma história muito bem construída dentro do futebol feminino, vem de uma temporada muito... de duas temporadas pelo Internacional, muito bem aproveitadas, né? E chega para ajudar o Cruzeiro e agora vai entrar no time na vaga da Gabi Soares, que também tem um pouco de dificuldade hoje na criação, né? Essa atleta ali junto com a Mayara, que tem esse papel de fazer a construção das jogadas, mas hoje tem um pouco de dificuldade até em função da marcação imprimida pelo São Paulo. Vamos ver como se comporta esse time agora com a Fabi Sandoval, que tem uma característica mais de lado, né? Para tentar furar esse bloqueio tricolor. E é isso, bola já está em campo, então já começamos o segundo tempo de Cruzeiro e São Paulo, que até então está 0-0. Apenas uma modificação, Fabi Sandoval então entrando no lugar de Gabi Soares. E a bola é das cabulosas, viu? Camila Ambrosi vai abrindo ali pela esquerda com Vitória Calhau, a dupla aí na zaga que realmente vem sendo um dos destaques dessa partida. Vai abrindo ali pela esquerda, vai tentando sair da marcação, Sandoval já fazendo suas primeiras movimentações em campo, então, nesta segunda etapa. É bola, então, com a equipe do São Paulo, que não fez nenhuma substituição, então, durante intervalo de jogo, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Vai tentando chegar ali um pouco mais à frente, Rafa Andrade tira ali o meio campo da equipe do São Paulo. Sandoval já abre pela direita, Marília volta ali com o Sandoval, mas acaba que a bola volta ali com a equipe do São Paulo, que recupera a posse, que vai abrindo ali pela direita com a Mariana Santos. Mariana Santos vai tentando se dar uma segurada e vai trocando o passe, então, a equipe do São Paulo, então, aqui no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima, região metropolitana de Belo Horizonte. E aqui que o Cruzeiro vai mandar os jogos da equipe feminina. Vai tentando chegar um pouco mais à frente, tira a Vitória Calhau, já um pouco mais à frente com a Rafa Andrade. Rafa Andrade vai tentando sair na marcação, optou por voltar um pouco mais curto com a Calhau, que já abre pela direita com a Isa Fernandes. Isa Fernandes vai tentando observar qual que é a melhor opção, se é a Bianca. E ela preferiu mandar ali um pouco mais pela ponta direita. Era para acionar a Marília, mas a bola foi muito longa. Não deu para a Marília fazer esse escorredor aqui pela direita, também estava bem acionada. A bola correu mais que ela, né? Então ficou difícil para a Marília chegar para alcançar essa bola e tentar progredir para o ataque. Aí a Fabi já bem lá pelo lado direito, né, da marcação e pelo lado esquerdo. Na verdade, pelo lado esquerdo da marcação e pelo lado direito do ataque, vai tentar ajudar a Clara ali também um pouco, né? Claro que entra ofensivamente, tem o trabalho ofensivo, mas vai tentar ajudar a Clara também um pouquinho ali para aquele lado. Porque como você comentou, né, Aline, a Clara estava muito mais ofensiva. Talvez, eu tenho até essa dúvida, talvez pode ser que ela esteja mais ofensiva, mas também eu fico na dúvida se não é uma falha de posicionamento, né, da Clara. E aí, que ela acaba com essa questão, cedendo esse espaço ali pelo lado esquerdo. Agora, com a Fabi Sandoval, a tendência é que o Cruzeiro incomode mais por aquele lado, mas também se reforce defensivamente. Pois é, o Cruzeiro vai tentando descer com a Mayara. Ih, rapaz! Que chapeuzinho na Robinha, hein? E vai tentando voltar aqui pela esquerda a equipe do São Paulo com a Camilinha. Camilinha tenta sair da marcação da Isa Fernandes. Tenta o chute de fora, de dentro da grande área, mas acabou tirando a defesa do Cruzeiro. Mayara levou uma lapada na frente da arbitra e ela deixou passar, viu? Vai tentando chegar o São Paulo de novo, tira ali Camila Ambrosi. Rafa Andrade vai tentando recuperar a posse pro Cruzeiro, vai tentando na descida. Já acionou ali pela esquerda, Bianca Brasil tira a defesa do São Paulo. A árbitra foi bastante elogiada aqui agora, viu, Aline? Deixou passar dessa vez, né? Uma falta ali favorável ao Cruzeiro e aí o torcedor não perdoa, sabe como é, né? Pois é, a gente tava até comentando aqui no intervalo também temos torcedores do São Paulo aqui no estádio, viu? Tá todo mundo misturado aqui, junto, misturado, Nação Celeste, torcedores também do Tricolor Paulista, muito legal ver essa, querendo ou não, né, tem a rivalidade, tem toda aquela raiva em campo, mas na arquibancada é só amizade. Vai descendo a equipe do São Paulo pela ponta direita com a Mariana Santos, mas a bola não conseguiu chegar tão bem, foi pelo cruzamento da Aline, foi muito longa, lateral do Cruzeiro. Bola longa demais. Ela tentou achar a companheira, a Mari Santos, que estava lá pela direita, mas a bola foi muito esticada, ficou difícil para a Mari chegar. E agora conseguindo ali, então, um lateral em seu favor, o Cruzeiro. É isso. Bola ali com a Clara, ali pelo lado lateral até o esquerda. Já tentando tirar ali, tira a defesa do São Paulo. Mais um. Achei que tinha saído, mas não saiu não. Sandoval está tentando ali também tirar a bola. E é mais um lateral, sim, para a equipe do Cruzeiro. Clarinha já está ali para fazer a cobrança.
tentando dar uma segurada, vendo qual que vai ser a melhor opção, optou ali pela Bianca Brasil de peito, vai tentando sair da marcação, tira ali a Mari Santos, vai tentando também tirar de qualquer maneira a Letícia Alves, é mais um lateral. Como está marcada a Bianca, né? Ainda não conseguiu sair dessa marcação, é claro que é a estrela do time, né? A craque, a qualquer momento isso muda, coisas... É o que costuma acontecer na maioria dos jogos em que ela foi decisiva, né? Mas hoje o São Paulo redobrou uma atenção muito grande para cima da Bianca e tem que ter mesmo, porque é uma pessoa que define, que a qualquer momento, em qualquer oportunidade que der para ela, define. E ela quase que tentou definir agora, viu? Ela achou que a Marília estava um pouco mais à frente, tentou fazer esse corta-luz de cabeça ali, mas acabou que não conseguiu surtir tanto efeito. Mas o Cruzeiro vai tentando pressionar de novo. Rafa Andrade manda com a Mari Pires, tira ali a Robinha e a recupera a posse para a equipe do São Paulo. Vai chegando ali na proteção Camila Ambrósio, mas a Khan chegando ali, Ariel Godoy para o São Paulo. Vai abrindo ali pela direita, chega na Mari Santos. São Paulo vai descendo, tira a Clara, escanteio. Acho que até agora esse foi o lance que levou mais perigo para o Cruzeiro. É, e uma bobeira ali, né? A Camila não conseguiu dominar a bola e aí a bola ficou para a adversária. Aí a Clara teve que se esforçar ali para interceptar, conseguiu jogar a bola pela linha de fundo. O São Paulo conseguiu um escanteio em seu favor. É isso, escanteio então para a equipe do São Paulo. Então neste segundo tempo aqui então no estádio Castor Cifuentes, pela ponta direita, Letícia Alves já foi fazer o cruzamento dentro da grande área. Tenta chegar ali um pouco mais alto, a Kaká. Acabou a bola saindo aqui pela esquerda. Mari Santos já volta um pouco mais. E conseguiu recuperar a bola ali a Aline. Mas acabou que na volta com a Mari Santos, não conseguiu pegar tão bem ali. Acabou saindo pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para Tati Amaro. A bola a favor do Cruzeiro. Daqui a pouquinho a gente vai dar uma passada no chat para trazer o torcedor para o circuito, né? Daqui a pouquinho não, agora. Tá perguntando aqui pela Vanessinha, é o Marcelo. Vanessinha, que no início da transmissão você falou aí que está em trabalho de aperfeiçoamento, né? Já está tentando trabalhar a parte física para voltar a ser uma peça disponível para o Jonas, né, Giovana? Isso mesmo, ela teve uma fratura no pé esquerdo, já está recuperando aí a forma física, né, para voltar. E olha, faltam 4 jogos para a Vanessa completar 100 partidas com a camisa do Cruzeiro. Ela que é a jogadora que mais vestiu o manto das cabulosas. Então, assim, é realmente uma das maiores ídolas, né? Quem dirá a maior ídola das cabulosas, a Vanessa, então já está, já pode voltar então aí para o Cruzeiro, retornar então à titularidade, né, como vinha atuando normalmente. E vai carregando ali com a posse a equipe do São Paulo. Isa Fernandes vai tentando fazer a proteção ali, porque Ariel Godoy vai tentando chegar na aproximação. Isa Fernandes recuperou maravilhosamente bem a bola para a equipe do Cruzeiro, que vai descendo agora ali pela esquerda. Chega na aproximação Rafa Andrade pega pela ponta direita, era para Marília. Mas o Cruzeiro também está pecando muito nesses passes um pouco mais longos, né, Aline? Erra muitos passes, né? Tem dificuldade de ter a posse da bola e quando tem, erra muitos passes. Agora mesmo a Rafa tentou o passe ali para a Marília, mas muito longo, muito além. E acho que é a terceira vez que a Marília é pega nessa situação, né, de passes muito longos. Então precisa ajustar o passe também o Cruzeiro. Pois é. Então, falando mais uma vez, né, comentem aí no chat como que vocês... A expectativa para vocês, torcedores cruzeirenses, para esta temporada das cabulosas. E é isso, sem tantas excursões. 5.800 já estão, pessoas já estão ligadas. Opa, batemos 6 mil, né, Fábio? 6! Fábio está soprando ali que já 6K estão ligadinhos na transmissão do canal oficial do clube. 6 mil, então, 6. Essa torcida é cabulosa, né, João? É cabulosa, 6 mil pessoas acompanhando. Número bom. Vai descendo a equipe do Cruzeiro, então, com a Vitória Calhau. Vai abrindo aqui pela direita. É na tentativa de chegar na Marília, que conseguiu chegar. Tá tentando ali tirar a Bia Menezes. Nossa, mas essa Bia Menezes é um entrave. Vai tirando ali Isa Fernandes. Isa Fernandes conseguiu passar de uma, passou de duas. Aí também. Pra parar, Isa Fernandes é só assim também, né, Bruno? É, e agora conseguiu uma falta importante. Vai levar amarelo ali a jogadora do São Paulo. Vamos esperar ela dar uma viradinha aqui pra cabine.
pra gente ver quem é, mas vai levar o amarelo, cometeu uma falta ali na entrada da grande área pelo lado direito. Se não me engano, é a Camilinha. É a Camilinha, ela mesma. Então, São Paulo tem 3 jogadoras amareladas agora com a Camilinha. E o Cruzeiro vai ter a oportunidade de cobrar uma falta que pode ser muito perigosa. A Bianca Brasil tá por lá, me parece que a Mari Pires também. Vamos ver quem tá com o pé mais calibrado, quem vai bater e quem sabe correr pro abraço nesse lance. Amém, né? Toda energia positiva ali para a Mari e para a Bianca, as duas que sempre estão, né, as bolas paradas do Cruzeiro, vão ali, querendo ou não, a Bianca está mentalizando, só na cabeça, e a Mari Pires também ali pensando bem, enquanto isso a árbitra vai ajustando a defesa ali do Cruzeiro, a dupla, né, que está na defesa. Vai chegando então ali Bianca, vai ali a Mari Pires também, e a árbitra vai sinalizando para a galera parar de se provocar. Que já foi autorizado, Bianca mandou ali dentro da grande área. Gol! É do Cruzeiro! Marília de cabeça, meus amigos! Que golaço! O lançamento da Bianca Brasil chegou certeiro na Marília, que colocou então aqui nas redes do Castor Cifuentes. 1 para Cruzeiro, 1 para os Cabulosas, dar o pontapé direito no Brasileirão Feminino. 0 para o São Paulo. E correu pro abraço, né? E aí o Cruzeiro tem que explorar mais esses lances. Tem dificuldade para construir, tem dificuldades para trabalhar essa bola de pé em pé, então tem que explorar as bolas paradas. Tem que aproveitar as cobranças de escanteio, cobranças de falta, como foi agora, uma cobrança de craque da Bianca Brasil e um cabeceio de mulher gol da Marília, né? O Cruzeiro pulando na frente, fazendo a alegria do torcedor que tá aqui em Nova Lima, empurrando as Cabulosas para começar com o pé direito a temporada no Brasileirão A1. É desse jeito, é para lavar, Aline, que boca santa, bicho. Que boca santa, eu não quis falar na droga, eu fiquei com medo, que eu tenho todo medo de zicar. Eu vou falar em todo lance agora para ver. Não, se entrar pode em zicar dois, não, pelo amor de Deus. Se entrar em dois já tá ótimo, né? Jesus amado. É desse jeito que a gente gosta. Mas assim, eu acho que não tem a menor necessidade de ter mais 40, 35 minutos de jogo. Não tem cabimento. Mas o Cruzeiro vai chegando. Vitória Calhau abre pela esquerda. Maiai chega ali pela direita. Mari Pires tenta acionar de novo a Marília. Mas o furacãozinho Marília já tinha passado aqui pela direita. E é lateral para a equipe do São Paulo. E como a entrada da Fabi Sandoval deu uma equilibrada naquele lado direito, né? Sim. Naquele lado esquerdo do Cruzeiro. Na verdade, o lado direito do ataque do São Paulo era onde se sentia confortável. Agora, a equipe tricolor tem muito menos conforto e tranquilidade para chegar para aquele lado do que tinha antes da alteração. E olha a Vitória Calhau mais uma vez chegando ali pela meiuca. Ficou no chão. A árbitra marcou a falta. Eu tô gostando dessa árbitra. Marca em cima. Deixou passar uma ou duas infrações apenas, mas marca... Tá em cima em todos os lances. E tá de qualquer dos todos. Dois times. Sim, ela tá muito atenta ao jogo para não deixar o espetáculo ser manchado por um jogo violento, né? O jogo é diferente um jogo de alta capacidade defensiva de um jogo violento. E aí com essa marcação incisiva ela coíbe esse tipo de ato, né? É, rapaz. Galerinha aqui, torcedores Cruzeiro tá gritando assim, agora vai Bianca, agora é nós. E é isso. Vamos então tentar, né, chegar mais a próxima aí. Agora a bola do Cruzeiro mais uma vez. Falta Mari Pires, mandou ali dentro da grande área. Quase que é chegando a Sandoval. Mais uma vez, como você já comentou, chegou para dar mais força. É, ela tá atuando junto da Clara por aquele lado, né? É claro que tem características bem mais ofensivas do que defensivas, mas consegue ser uma pessoa a mais ali para proteger aquele lado, né? E aí, com o placar... À frente no placar, o Cruzeiro tem mais segurança para tentar evoluir nesse jogo. Agora mesmo teve mais uma jogada trabalhada, bola de pé em pé. Tem mais tranquilidade para fazer o seu principal jogo, que funciona para o Cruzeiro acontecer. Pois é, principal jogo que então que funcione para o Cruzeiro. Vai trocando passe, então ali agora a equipe do São Paulo. Que como a gente disse, né, o São Paulo ainda não fez nenhuma modificação
nessa segunda etapa no Cruzeiro. Já não, Sandoval entrou no intervalo. Vai descendo agora Ben Menezes, volta um pouco mais atrás com a Camilinha. Camilinha tenta fazer um pouco mais à frente, tira ali a defesa do Cruzeiro. Isa Fernandes é um pouco mais à frente, mas recupera a posse ali para a equipe de São Paulo. Letícia Alves, que tenta o chute de fora da área, mas tira a defesa do Cruzeiro, ficou no chão. Letícia Alves tenta mais uma vez, mas tira a defesa, que vai tentando de qualquer maneira. Agora deu um carrinho ali agora em cima da Marília. São Paulo vai tentando aproximação com Ariel Godoy. De novo, a Tatiana vai ter que fazer a chegada ali um pouco mais firme do chute da Mari. Só que a torcida reclamou ali da Marília, né? É, e foi falta, pelo que a gente viu daqui de cima, né? A árbitra não deu um carrinho ali. E aí a jogada seguiu. E o São Paulo quase. Se aquele gol sai, o Giovanni ia ter trabalho aí, a árbitra, para justificar a não marcação da falta. E aí, vamos ver como a torcida ficou depois do gol das cabulosas aqui no chat, né? Pessoal exaltando. Miguel, 6 Copas do Brasil. Cruzeiro é o mundo. Vamos, Cruzeiro. É isso aí. Que a força do futebol centenário do Cruzeiro seja revertido também no trabalho das meninas, né? E o Hélio Vieira tá aqui. Falei! É isso, né? Deve estar fazendo a alusão ao diferencial da Bianca Brasil, né? Tá aqui participando com a gente também. Masterclass, né? Mais uma vez, Bianca Brasil jogando o alto do fino do futebol. Vai tentando chegar ali a equipe do São Paulo, tira a Clara, já manda ali com a Vitória Calhau e já vai abrindo ali pela esquerda. Vai chegando a aproximação Letícia Alves para recuperar a posse da bola para a equipe do São Paulo. Lembrando, Aline, a gente estava comentando também se acontecesse aquele gol ali, de tudo que ocorreu, não tem VAR. Não tem VAR. É, eu não me recordo, na fase final, né, nas fases sim, finais, a partir das quartas. VAR, a partir das quartas. Mas nessa fase de classificação, essa fase inicial, não tem o recurso do árbitro de vídeo, né? Então, esses lances vão acabar passando despercebidos se acontecer. Então, é o que faz o Cruzeiro ter que redobrar a atenção nesse sentido, né? Não apostar em linha burra, não apostar no bom senso da arbitragem, que às vezes, nem tanto por mal, mas eles acabam errando. Então, tem esse cuidado aí também, porque não tem o árbitro de vídeo para sanar as polêmicas. Pode acabar sendo prejudicado aí em um lance como o que aconteceu anteriormente. Justamente. Daqui a pouco teremos 2 modificações na equipe do São Paulo. Thiago Viana já está tentando mudar esse jogo aí, né? Não está nada satisfeito com esse resultado. Apesar que a gente está. Mas espero que continue assim. Isa Fernandes vai tentando sair da marcação da Bia Menezes. Ficou no chão, a árbitra mandou seguir a bola do Cruzeiro. Bia Menezes abre a esquerda com a Marília. Marília com a Maiara. Maiara vai tentando fazer a descida. Tenta meter fora da área. Um chute muito bem, mais ainda a forma que ela chutou ali. Que jogada, né? Que jogada. Trouxe pro meio, trabalhou aqui pelo lado, trouxe pro meio. E no chute, passou, não passou tão perto do gol assim, mas foi um lance. A jogada merecia muito que essa bola tivesse entrado, viu? A goleira só acompanhou. Nossa, mas a galera tá assim, educadíssima aqui. Estamos tendo então modificações agora na equipe do São Paulo. Já já a Aline vai trazer as 2 mudanças, né, que tivemos na equipe do técnico Thiago Viana. E foi modificações mais à frente do time também, né? Então assim, mostra realmente o quanto ele quer mudar esse resultado. Exatamente. Vai sair aí uma jogadora de meio de campo, a Aline, com a 7, entrando a Dudinha, com a 26, e saindo a Ariel Godoy, com a 11, entrando a Lari, que tem a 9, tentando botar sangue novo no jogo, Thiago, né? Eu acho que é mais uma reação ao gol que sofreu. Viu que sua equipe tem dificuldades para criar, tem dificuldades para chegar, marca muito bem, mas tem essa limitação. Então, por isso, agora atrás, o marcador precisa tentar correr atrás do prejuízo técnico do São Paulo. Pois é, e vai descendo a equipe do Cruzeiro, então. Clara já chega ali um pouco mais à frente com a Sandoval. Tira ali a defesa do São Paulo, mas o Cruzeiro vai recuperando a posse. Mari Pires, Sandoval, tira ali mais uma vez. Mari Pires vai tentando fazer aqui pela direita. Isa Fernandes recupera, já chega ali agora Marília, autora do gol do Cruzeiro. Primeiro gol do Cruzeiro, então, no Campeonato Brasileiro Feminino. Sandoval tenta sair na marcação. Chega ali agora mais próxima a Marília. Marília volta ali atrás agora com a capitã
Camila Ambrosio, que já abre pela esquerda com a Vitória Calhau. Estamos já quase com 19 minutos, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Chega ali mais à frente, então, Vitória Calhau tentando, né, tirar ali a bola da Lari, que acabou de entrar em campo. Já abre pela direita, vai trocando o passe. Então, agora, recuperação da passe de bola. A equipe do Cruzeiro, as Cabulosas, vão chegando ali agora com a Vitória Calhau. Calhau tenta chegar um pouco mais à frente, chega com a Mari Pires. Mari Pires é tentando sair na marcação, mas foi fortemente ali, arriscada pela Camilinha, que recuperou a posse da bola para a equipe do São Paulo. Camilinha abre pela esquerda com a Rafa Mineira. Rafa Mineira vai tentando sair aqui do círculo central. Aciona aqui pela ponta esquerda, Isa Fernandes, que recupera a posse para o Cruzeiro e volta ali agora no sistema defensivo com a Tati Amaro. Bola com São Paulo aqui na defesa com a Mimi. Já abre com a esquerda com a Robinha. Robinha já manda com a Mari Santos. Mari Santos vai dando a segurança. Abre pela ponta direita. Vai chegando a equipe do São Paulo na aproximação aqui agora, que tenta de fora da área. Caraca, quase deu a defesa ali, ó. A Tati Amaro foi também na segurança ali, porque a bola foi muito perigosa. E agora foi marcada a falta ali, mas... Que susto, né? Que susto. Giovana. Que susto essa bola agora. Um chute que parecia despretensioso, sem direção. Causou um susto ali na Tati, agora que tá caída. E aí, na comemoração, né, a Marília solta uma flecha ali, fazendo alusão à sua origem. E aí o Cruzeiro, que tem flecheiros em sua história, né? Ele voltou. Pelo menos para encerrar a carreira, né? Estamos revendo ali o lance, ó, da flecha. Ah lá, tá fazendo uma flecha ali. Depois a gente vai perguntar para ela se essa flecha é só pela origem dela mesmo, se ela tem alguma referência em relação a isso. Porque, né, uma certa pessoa tá voltando, no caso, Marcelo Moreno Exatamente. Martins. Exatamente. Torcedor ídolo, tá? Nosso, né, de Nossa. Todos os cruzeirenses. Eu acho que a Marília, né, aí trazendo pro universo dela, a Marília também que merece essa, fiz essa analogia até pensando na importância, né, ela que vem construindo uma história muito rica no futebol feminino do Cruzeiro, é uma jogadora que tem muita identificação, que o torcedor gosta muito também, começou jogando como reserva ali, ganhando uma e outra oportunidade e aí conseguiu a posição titular no time e vem sendo um pilar importantíssimo nessa linha ofensiva do Cruzeiro. Nos comentários, eu vi aqui agora o pessoal perguntando da Maiara. Sim, a Maiara é a Mai Mai. Maiara é mais imponente, né, Giovana? É, Maiara, pô. Então, é realmente, a Maiara é a Mai Mai. Então, podem ficar tranquilos. E é isso. Outra grande jogadora cruzeirense, né? Outra, tá jogando outra muito. Peça, tem jogado muito. Outra também conquistou seu espaço. Não chegou, chegou jogando como reserva, tendo algumas oportunidades e conquistou o seu espaço ainda com a Anne, né? Ganhou. Acho que se consolidou já com o Jonas, mas é uma atleta que tem sido muito importante para o Cruzeiro chegar aonde tem chegado aí nas últimas partidas, nas últimas competições em que tem disputado. Pois é, a Tati vai terminando de receber atendimento médico ali agora e também falar, né? É, a Tati, naquele lance, Giovana, ela teve ali, parece que ela subiu, né? Teve um trabalho muito grande para evitar aquela bola enganosa que foi chutada ali em direção ao gol dela e parece que ela bateu a cabeça na trave, por isso a demora ali para fazer o atendimento, até porque pancada na cabeça sempre perigoso. Merece atenção, né? Muito perigoso, mas ainda bem que tá tudo certo ali com a Tati Amaro. E a bola tá com o Cruzeiro, viu? Bianca Brasil vai passando ali pela ponta esquerda, vai tentando sair da marcação da Letícia Alves. Já tem ali à disposição Sandoval, mas optou pela meiuca com a Rafa Andrade. Rafa Andrade faz corta-luz com a Maiara. Maiara vai abrindo pela esquerda. Ih, rapaz, que bonito lince. Manda ali Sandoval. Acabou que a bola saiu pela linha de fundo, mas a gente já tá vendo essa conexão maior. Até a parada da Tati Amaro foi legal pro Jonas conversar com as meninas também. É, e agora a gente vê que pegou mal na bola, Bianca, mas finalizou, né? Eu acho que isso que tá faltando, essa ousadia, tentar mais chutar do jeito que dá, né? Chegar ali com as armas que tem. Na bola parada, foi isso que aconteceu, né? É uma arma da equipe, utilizou com eficiência, a bola entrou. Então, é arriscar. Num jogo em que não dá para ter muita arte, muito brilho, vai do jeito que dá. Vai com as alternativas que tem para o momento. Pois é. E é isso que a gente fala toda hora, né? Bola chegou na defesa, cara, tira de qualquer maneira. E é isso que a Vitória Calhau acabou de fazer. Tirou de qualquer maneira para tentar evitar de qualquer possibilidade de aproximação ali da equipe do São Paulo e a lateral para a equipe do Tricolor Paulista.
Já vai chegando ali na aproximação, vai tentando chegar ali a Lari, né? Tentando sair na marcação, mas tenta fazer o cruzamento dentro da grande área. Vai fazendo a proteção a Elisa Fernandes e Ambrose, porque a Mari Santos está tentando fazer a chegada, aproximação. Acabou que foi marcada a falta de ataque em cima da Ambrose. É, agora quem cometeu a falta ali foi a Mari Santos, inclusive inverteu de posição, né? Inverteu de lado no campo. Estava tendo facilidade para subir pela esquerda, com a entrada da Fabi Sandoval as oportunidades diminuíram, as chances por aquele lado diminuíram, e agora tenta explorar aqui esse outro lado, só que ainda não conseguiu ter a mesma facilidade que tinha pelo lado esquerdo da defesa do Cruzeiro. Pois é, vai descendo agora a equipe do São Paulo ali pelo lado direito. Clara já vai fazendo a proteção ali agora, abrindo pela esquerda, vai chegando a Sandoval. Sandoval tentando sair da marcação, mas já chegando ali mais firme. Acabou saindo pela linha lateral. E teremos agora a selecionável. Rebeca vem então aí para esta segunda etapa no lugar da Rafa Andrade. A Aline já vai confirmar pra gente, mas... Exatamente, é isso mesmo. Tá saindo a Rafa, né? Com a camisa de número 8 e entrando a Rebeca. E tá tendo mais uma alteração ali. Só um instantinho para confirmar. Sai a camisa de número 27, a Mari Pires, e entra a número 23, Carol Soares. Técnico Jonas Urias também refrigerando o time. Quer mais gol, quer um Cruzeiro mais... consistente defensivamente e também, por que não, um pouco mais criativo com a Carol Soares. Pois é, tivemos agora o lance ali de gol, mas você estava em posição de impedimento também. E agora, já são 3 lances de perigo para o São Paulo. Agora, a diferença é grande, né? Entre as chances, entre ter as chances e entre a eficiência de converter, né? O Cruzeiro chegou uma vez com perigo na bola parada e converteu. São Paulo teve 3 oportunidades e não conseguiu converter. Agora, tem que ter muita atenção, porque vencendo de 1 a 0, um placarzinho traiçoeiro, um placarzinho magro e com apenas 26 minutos de jogo, tem que, além de ter atenção, continuar tentando produzir jogadas para... quem sabe tentar alargar esse marcador aí, que é muito tímido até o momento. Com certeza. É para ajudar mesmo, né, no meio-campo aí, para tentar, principalmente, segurar, né, esse meio-campo. Vai descendo a Rebeca, tenta passar ali, mas a defesa do São Paulo já deixou para lá, deixou ela para trás. Vem trocando, então, agora a aproximação, a equipe do São Paulo ali pela ponta direita, vai tentando chegar ali um pouco mais à frente, a equipe do Tricolor Paulista, Robinha, tenta mandar um pouco mais à frente, vai chegando ali na aproximação Rafa Mineira, mas acaba não acionando ninguém, e é apenas tiro de meta para a equipe do Cruzeiro, as Cabulosas. E aí, jogada trabalhada do São Paulo, né, a gente vê aí na repetição o lance em que as tricolores tentaram um chute de fora da área, tá? Estava no lance, a bola foi pela linha de fundo. É, a bola acabou saindo ali por fora, né, do gol. Lembrando, galera, que aqui é o canal do YouTube do Cruzeiro. É mando do Cruzeiro. Então a narração, todos os comentários vão ser clubistas para as Cabulosas. Mas vai deixando, chegando ali a aproximação à equipe do São Paulo. Mas é isso, entendam, né, que... a narração vai ser clubista para o Cruzeiro. E já somos 7.400 aparelhos conectados, 7.400 pessoas ligadas na transmissão e, claro, dando aquele empurrão lá no digital às Cabulosas. Tem gente apostando na virada do São Paulo aqui, tá zicando, e aí, claro, que ele gerou aquela discussão no chat, né? Não vou nem dar ibope para ele aqui no caso. O Neymar Batista tá aqui mandando um alô, tá também a Lília Alcântara. Olha lá o Cruzeiro. Foi tentando agora a Maiara, né, ali de fora da área, próximo ali da meia-lua. O Cruzeiro vai tentando fisgar mais esse meio-campo. Fez as duas modificações bem importantes para a entrada da Carol Soares e da Rebeca. E o apoio da Nação Azul aqui, então, no Castelo Castor Sofrentes é ainda mais importante e imponente, né, para as Cabulosas tentar ampliar o placar. Enquanto isso, vai descendo a equipe do São Paulo. Vai chegando a Mari Santos, mas Ambrósio está ali na marcação. Não foi nada. Não foi nada. E a árbitra sinalizou mesmo que a bola da Tati Amaro. Não, ela já desce caindo, né? Ela vê que tem a Camila Ambrósio ali na cobertura.
e já tenta cavar a falta, já se joga na área, não foi nada, tá certinha a árbitra em não marcar e dá apenas o tiro de meta pro Cruzeiro. E aí, agora a gente falava que a jogada da Mari Santos não funcionava, né? Agora ela conseguiu subir aqui pelo lado esquerdo com facilidade. Então tem que começar a dar um apoio maior aqui do lado direito à defensiva do Cruzeiro. Pois é, e agora vai trocando passes a equipe do São Paulo. Aqui na intermediária defensiva, bola vai chegando ali na goleira Carlinha, que vai tentando chegar um pouco mais à frente com a Robinha. Robinha vai tendo uma segurada ali. O Cruzeiro vai estudando, né, essa equipe do São Paulo. Estamos com quase 30 minutos de jogo aqui nos Fluentes. E vai descendo a equipe do Cruzeiro. Maiara abre pela esquerda com a Bianca. Bianca do Brasil tenta chegar mais firme, mas a defesa do São Paulo atrapalhou, mas ela vai tentando ainda firme. Bianca vai tentando abrir pela esquerda. Tem à disposição a Rebeca. Vai optando ali por tentar sair na marcação. Abriu pela direita com o Sandoval. Sandoval dentro da grande área. Volta um pouco mais atrás com a Carol. Carol tenta sair na marcação da Mari, mas não conseguiu recuperar a posse da bola a equipe do São Paulo com a Mari Santos. Mari Santos abre pela direita com a Robinha. Robinha dá aquela segurança. Temos jogadoras do São Paulo caídas ali no chão, né, Aline? É, e honestamente, como o lance estava sem bola, né, eu acabei não vendo o que aconteceu. Parece que caiu sozinha ali a jogadora do São Paulo. Agora, que roubada de bola aqui da Marília, né? E a tentativa de chegada do Cruzeiro. E aí lá na frente ficou difícil para Bianca Brasil, porque tinham duas marcadoras na sua cola. Ela acabou perdendo um pouquinho o tempo da bola e a recuperação do São Paulo foi mais eficiente, né? Mas o Cruzeiro tentando chegar aqui, tentando gostar da partida a partir desses 30 minutos aí de jogo, né? Gostando de chegar com mais facilidade, de mostrar para o São Paulo que são as donas da casa, que estão nos seus domínios, com jogadas mais à cara desse time do Urias. É isso, mais à cara do Jonas, né? Bola tá ali próxima da Bianca Brasil, porque teremos substituição no São Paulo, viu? Mais duas substituições na equipe do São Paulo. Já vamos trazendo aí, ó, porque a equipe do Tricolor vai tentando modificar agora o sistema defensivo, viu? A Mimi vai saindo, daqui a pouco a Aline vai trazer pra gente mais detalhes. É, e a Jéssica, camisa de número 6, Jéssica Soares, que está entrando no lugar. A outra alteração, sai a 95, a Robinha, entrando a Vivian com a 5. As duas alterações feitas nesse momento aí pelo técnico Thiago Viana. É, o Thiago também está com medo de levar mais, que ele está travando ali no meio campo, colocando, né, mais uma jogadora de contenção e também mudando ali o sistema defensivo com mais, modificando, né, zagueira por zagueira, na verdade. É, ele troca uma lateral pela outra, né, e coloca uma outra zagueira mais descansada, tentando fortalecer seu sistema defensivo. São Paulo já está em desvantagem, né, tem algumas oportunidades para chegar agora, para construir, né, ofensivamente agora, mas defensivamente está deixando o Cruzeiro chegar, e o Cruzeiro está chegando com muita qualidade quando tem as oportunidades. Então ele tenta reagir a essa evolução do Cruzeiro desses minutos, dos 25 minutos para cá. Pois é, Tite, estamos tendo agora uma parada médica, porque a Marília está caída no chão. Ela vai receber atendimento médico ali agora. Mas também jogou pra caramba. Se tiver que deixar o gramado, já fez o seu, né? Já fez o seu papel. É claro que tê-la em campo pra tentar, quem sabe, ampliar essa vantagem. A mulher também cansou, pô. É imprescindível, né? Mas cansa. É, no início de temporada, cansa. É, e aí o Cruzeiro já reage rápido. Parece que é a Luaninha quem vai entrar. Sim. Vamos ver aqui se é ela mesmo, mas parece que a Luana Lima, a Luaninha, a Luaninha 26 é quem vai entrar na vaga da Marília. Vamos só aguardar a confirmação da quarta árbitra, tá ali já com ela. A árbitra do jogo ainda não autorizou a entrada, pediu na verdade para que seja cobrado o lateral, daqui a pouquinho a gente confirma, mas parece que é ela mesmo, tá? A Luaninha no jogo. Pois é, acho que vai ser a... Agora teremos mais uma um lateral para a equipe do São Paulo. Mas é isso mesmo. Luaninha? Uai, não. Na,
Límpia Fretes. A Límpia é a mesma, tem a mesma estatura, parece, da Luaninha, né? E aí a gente confundiu daqui, ficou um pouco longe a cabine do banco de reservas, né? Então quem tá entrando, na verdade, é a Límpia Fretes. Saiu aí a Marília, autora do gol que vai dando a vitória parcial às Cabulosas. É isso, e a Límpia que chegou, né, há pouco tempo no Cruzeiro também. Então, assim, é mais um nome para agregar as Cabulosas. E como a gente falou, né, a Marília foi substituída agora, fez o seu gol, que até então tá dando uma vitória por 1-0 pro Cruzeiro. Lembrando que a temporada tá só começando, então, assim, as jogadoras ainda estão pegando o ritmo de jogo, estão pegando aquele entrosamento. Então, vamos apenas apoiar, né, e ela saiu bem aplaudida, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. É falta, então, para a equipe do Cruzeiro, aqui pela ponta direita, Bianca Brasil. Já está aqui para fazer a cobrança da falta. Da outra vez, foi importante, viu? Da outra vez. E agora parece que a Clara vai jogar mais pelo meio, tá? Vamos ver, então. Bianca Brasil já foi autorizada, viu? Bianca Brasil mandou ali dentro da grande área. Tira ali a goleirona do São Paulo. Mas a Rebeca tenta chegar ali no entrave. Acabou que a bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do São Paulo. Com a Limpa em campo, Giovana, ela tem, que deve ser aqui a lateral pela esquerda, né? E lá na direita segue a Isa Fernandes. E a tendência é que a Clara tenha um papel mais centralizado ali agora. Vamos ver se isso vai se confirmar no decorrer da partida. Pois é. A bola está então com a equipe do São Paulo. Sandoval vai tentando chegar ali na aproximação pelo lado esquerdo. Vai tentando dar aquela entrave na Letícia Alves pela direita e conseguiu. Acabou que ela voltou um pouco mais atrás ali com a Dudinha, mas recuperou a bola. Sandoval já abre pela esquerda. Vai descendo agora a equipe do Cruzeiro e vai tentando chegar ali na aproximação. A Mayara acabou que deixou ali no chão a Camilinha e foi marcada a falta a favor da equipe do São Paulo. Cruzeiro faz uma linha de quatro defensiva com a Isa, com a Clara e com as duas zagueiras. E a Límpia fica aqui pelo lado direito, um pouco mais solta. É isso. Então vai ficar um pouco mais solta. Vamos analisar, né? Mari Santos vai tentando chegar aqui pela esquerda. A Límpia tá marcação, tá impressionando bastante aqui no lado direito, ajudando, né, também a Isa Fernandes. Tira ali agora, de qualquer maneira, a Carol. Já chega ali atrás a Isa Fernandes para também auxiliar a Carol aqui pelo lado direito. Vai tentando sair na marcação da Bia. Volta um pouco mais à frente com a Límpia. Acabou que não encontrou ninguém das Cabulosas. Que já chutou ali na frente, isolou na bola para a equipe do São Paulo. Mari Santos, mas já havia marcado a posição de impedimento. Interessante as reações rápidas do Jonas, né? A Mari Santos estava dando um trabalho gigantesco pelo lado direito. Ele trouxe a Sandoval, pelo lado esquerdo, ele trouxe a Sandoval para ajudar a Clara. Agora ela inverteu de posição, veio para o lado direito. A Isa estava tendo dificuldades de alguns minutos para cá em fazer a marcação. E ele traz a Límpia para reforçar esse setor. É isso mesmo. Tanto que no intervalo mesmo ele já modificou, já colocou a Sandoval, que trouxe, surgiu, né, muitos efeitos imediatos. A equipe do São Paulo vai tentando descer pela direita, Letícia Alves, vai tentando chegar ali, vai tentando sair da marcação. Gol! Do São Paulo, para deixar tudo igual aqui no estádio Castor Cifuentes. Um para a equipe do Cruzeiro, um também para o São Paulo. Foi chegando ali a equipe do São Paulo, né, na aproximação. Acabou que foi colocando então tudo igual aqui no marcador do estádio Castor Cifuentes. Um para o Cruzeiro, um também para o São Paulo. É, e agora a defesa do Cruzeiro só acompanhou o ataque do Cruzeiro jogar, né? Teve dificuldade para descer junto com o São Paulo. E aí acabou culminando no gol. Que vai dando a igualdade para o São Paulo. Um pecado, né? No momento que o Cruzeiro melhorava, esboçava uma tendência a ter um trabalho, um jogo mais trabalhado, o São Paulo conseguindo aí achar esse gol. Olha o Cruzeiro tentando. Olha o Cruzeiro descendo com a Mayara, já abre um pouco mais à frente com a Bianca Brasil. Bianca Brasil! Bianca Brasil! Defende a goleira do São Paulo. Foi chegando ali a Carlinha, mas o Jonas já tá tão assim que a gente falou de resultados imediatos, que vai ter mais modificação no Cruzeiro. Daqui a pouquinho teremos mais mudanças
A gente confirme que defesa agora da, da Carlinha. A Bianca chegava, tentou a finalização. Parecia fácil ali, ela e o gol escancarado, mas a Carlinha foi lá, cresceu e fez uma grande defesa. Pois é, foi a Dudinha que fez o gol da equipe do São Paulo, ela que entrou no lugar da Aline, né? Foi uma mudança do Thiago Viana que trouxe também resultados à equipe do São Paulo, colocou então tudo igual aqui no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima. Daqui a pouco teremos a mudança então na equipe das Cabulosas. Enquanto isso, a equipe do São Paulo vai tentando chegar aqui pela esquerda com a Bia Menezes. Já manda ali na meiuca, vai tentando chegar a Rafa Mineira, tentando ser a marcação da Límpia e da Carol Soares. Tentando fazer aqui um pouco mais atrás e vai trocando passes a equipe do São Paulo. Jéssica Soares também entrou aqui agora há pouco, né, na equipe do São Paulo. Carlinha já aciona ali pela ponta direita, tem a Letícia Alves. Ih, rapaz, quase que deu furada e conseguiu pra cá. Chegou ali agora a Clara. Clara vai tentando descida, mas a bola acabou saindo. E agora a mudança na equipe do Cruzeiro. Tá indo embora a Maiara. E a Luana Lima é quem vai ter esses minutos finais, esses 5 minutos finais, para tentar fazer alguma coisa, para ajudar o time a fazer alguma coisa, para tentar desempatar o jogo. O Cruzeiro conseguiu segurar por bons minutos aí essa vitória, né? E deixa, agora cede o empate para o São Paulo, que fazendo justiça, né? Fazia um jogo equilibrado até o Cruzeiro fazer gol. Então, a gente também reconhece que não é simplesmente olha o Cruzeiro, Giovana. E vai descendo o Cruzeiro, o Cássio Doval, vai tentando sair da marcação, vai totalmente pressionada, tenta chutar, mas acabou saindo ali pela linha de fundo. Inclusive, a estreia da Luana. Luana ainda não havia entrado em nenhuma partida, então estreia com a camisa das Cabulosas. Exatamente. E aí agora, fazendo justiça também, dando mérito ao trabalho do São Paulo, que é realizado aqui, e consegue empatar o jogo. Agora, a gente repete, né? Primeira rodada, muita coisa ainda para acontecer, mas o Cruzeiro precisa se apropriar um pouquinho mais disso aqui, né? Da sua casa, do seu mando de campo. Acho que aí, para a segunda, terceira rodada, a tendência é que o time comece mais a se acostumar com essa aí. A gente vê aí o lance da Vitória Calhau. Acho que a Vitória demorou um pouquinho a tomar a decisão, né? A marcação chegou e ela acabou ficando, tendo dificuldades ali para achar o melhor ângulo. São Paulo tenta descer, Giovana. E tenta descer ali pela ponta direita. A Clara vai tentando fazer a marcação, mas acabou que a bola chegou ali mais para frente. Tira a Isa Fernandes. Vai tentando de novo ali de fora da área a equipe do São Paulo com a Rafa Mineira. Acabou saindo pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do Tricolor. Obrigando a Tati a trabalhar de novo, né? E aí, se a gente puder falar de melhores em campo aí, né? O Cruzeiro, o melhor do Cruzeiro e a melhor do... Vamos depois do lance? Vamos esperar a bola sair. Pois é, a Mari vai chegando aí. A Rafa Mineira tá pressionando muito. Eu acho que ali a Mari Santos faz um bom jogo pelos lados, né? O Jonas tentou anular ela de todas as formas de um lado. Ela foi invertida pro outro, continuou dando trabalho aqui do outro. Ele trouxe outra jogadora, que foi a Límpia, para ajudar na marcação. E ela continua conseguindo chegar na área. Então, olha o Cruzeiro. Olha o Cruzeiro descendo com a Sandoval, já saiu ali na marcação a equipe do São Paulo. Mas a Clara vai tentando chegar ali na contenção, vai tentando também a Rebeca, mas ninguém consegue tirar a bola da equipe do São Paulo, que vai tentando fazer a descida ali pelo lado direito de campo. Tenta na meiuca, tira ali a equipe do Cruzeiro, Camila Ambrosio, já manda aqui agora com a Carol, tira ali mais uma vez. O São Paulo tá conseguindo ter mais reação com a posse da bola. E aí, exatamente nesse momento, né, o São Paulo é um pouco melhor. E aí, sobre o desempenho individual, né? Aqui pelo lado do São Paulo, eu destacaria a Mari Santos, que fez uma boa partida. E pelo lado do Cruzeiro, eu destaco o trabalho da Vitória Calhau, né? Conseguiu até onde foi possível sustentar junto da Camila esse sistema defensivo, mas, infelizmente, o golzinho saiu ali do empate. O setor ofensivo do Cruzeiro, né? E aí dando méritos também para a Marília, que foi quem marcou o gol, uma jogadora importante nesse esquema, como a gente já destacou, está precisando se encontrar um pouquinho mais, né? E aí é um desafio para a semana, para o trabalho, para que o time volte a ter esse grande diferencial escancarado aí para os adversários, que é o seu trabalho do meio para frente. Com certeza. Como a gente falou, né, o Brasileirão é uma competição bem longa, em que dá sim para o time ter alguns tropeços e conseguir se recuperar, vide a competição do Cruzeiro do ano passado. Agora ali uma falta clara, assim,
mais do que clara do que isso, ainda cartão amarelo Vivian. Ali para Vivian. Camisa de número 5 do São Paulo amarelado. Reflexo do que é o jogo, né? Quatro jogadoras do São Paulo amareladas. Batem bastante aí as tricolores. Pois é, a Carol Soares vai tentando levantar ali. Estamos com 44. Eu chuto uns 5 minutos de acréscimo. Pelas paralisações, agora, mudança. Ficou muito tempo com a Tati. Né? Ela costuma economizar nos acréscimos. Mas pensando num padrão todo, que é normal, né? Acho é pelo que tempo que ficou parado, faria, né? Tivemos muitos... Faria de bom tamanho. É, muitas, tivemos muitas paralisações. Vitória Calhau mandou ali pela frente. E passou por todo mundo. Furou. Tira ali a defesa do São Paulo. Clara vai tentando recuperar a posse pro Cruzeiro. Já manda com a Rebeca. A Rebeca abre pra esquerda. Não deu tempo da Sandoval chegar ali na próxima da ação. Envelhecendo a equipe do São Paulo com a Camilinha. Camilinha vai tentando fazer a erguida pra equipe do São Paulo. Vai tentando chegar ali a Clara. Tem também ali pela direita a Carol Soares. Letícia Alves vai tentando fazer a descida. E vai puitando ali pro descer. E a Sandoval recupera a posse para a equipe do Cruzeiro. É a descida da equipe Celeste. Vai tentando chegar aqui um pouco mais à frente. A Olímpia estava ali um pouco mais atrás. Mas estava chegando a Luana Lima ali também, né? Mas acabou não conseguindo chegar tão bem. 6. É, eu falei que ia ser um pouco mais... Quase acertou, mas é isso, né? Exagerado. Foram muitas paradas no segundo tempo. Pelas alterações, pelas paradas de jogo, por falta, por outras questões, né? 6 minutos de bom tamanho aí, 6 minutos que o Cruzeiro pode muito bem utilizar para sair com a vitória aqui do Alçapão do Bonfim. Pois é, dá tempo, viu? Tempo dá para voltar, né? Ficar à frente do placar a equipe das Cabulosas. É lateral então para a equipe do Cruzeiro. Clara já está ali, já se preparando para fazer a cobrança. Manda um pouco mais à frente com o Sandoval. É mais um lateral para as Cabulosas. Então temos aí mais... Já estamos, né, nos acréscimos aqui no Castor Cifuentes. Mais 6 minutos de jogo, então, aqui pela primeira rodada do Brasileirão Feminino. Esta, que é a última partida, né, deste sábado. Teremos, então, o último duelo desta primeira rodada. Na segunda-feira, às 8 horas da noite, confronto entre Grêmio e Corinthians com transmissão do Sport TV. Vai descer então a equipe do Cruzeiro. Isa Fernandes tenta passar aqui da Mari Santos. Mari Santos e Isa. É esse entrave aqui o jogo inteiro. E a Isa Fernandes ganhou mais uma. Abre pela direita. Vai chegando a Luana Lima. Vai tentando sair da marcação. Conseguiu passar. Luana Lima passou. Vai saindo da marcação de novo. Abre pela direita. Chega na Límpia. Límpia faz o cruzamento. Chega ali na agora Sandoval. Vai chegando ali mais um pouco mais segurança, né, Sandoval? Tentando dar mais abertura aqui pela direita, voltando com a Límpia, que entrou agora no segundo tempo. Faz a chegada mais curta com a Rebeca. A Rebeca tira a defesa do São Paulo. Cruzeiro vai tentando, né, infiltrar ali o sistema defensivo do São Paulo, que vem travando bastante. Vai descendo mais uma vez. Carol Soares abre pela direita com a Límpia. Límpia vai descendo pela ponta, faz o cruzamento dentro da grande área, nas mãos da goleira Carlinha, que agora vai ficar meia hora ali deitada. Ah, vai gastar o tempo que pode, né? E aí, a Luana tava lá, a Luana Lima, mas a Carlinha chegou primeiro, cruzamento da Límpia, não deu troco, foi lá e agarrou a goleira do São Paulo. E agora vai demorar uma vida inteira para recolocar a bola em jogo também. Com certeza. O resultado, querendo ou não, é muito favorável pro São Paulo, né? Sim. Tá fora de casa, né? Tá fora de seus domínios, tá enfrentando uma adversária que sabe que vai chegar para brigar pelas primeiras posições. O técnico Thiago Viana, inclusive, reforçou muito isso na coletiva, em que, olha o São Paulo. A Mari Santos tentou agora a lei do ex. A Tati Amaro teve que proclamar mais um milagre. Milagre do Defesaça. Castor Cifuentes, assim, ó. Milagre do Castor Cifuentes, meus amigos. Defesaça. Vamos dar o mérito aí pra Tati também, nossa, né? Fez pelo menos 3 defesas importantes, uma dos destaques desse jogo, com certeza. A gente não gosta muito quando a goleira do time é o destaque do jogo, mas evitou que... Conseguiu evitar com que o São Paulo convertesse as chances que teve. Pois é, mais um escanteio então agora pela ponta esquerda para a equipe do São Paulo. Já foi autorizada, fez o cruzamento dentro da grande área, tira a Clara ali, tirou de cabeça, tirou isolando daquele jeitão que a gente gosta, que não é para deixar nenhuma margem de erro.
é lateral para a equipe do São Paulo, então aqui para o lado esquerdo de campo. Vai chegando então a camisa número 17 para chegar ali a Rafa Mineira. Mas optou para deixar para a Bia Menezes mesmo. Bia Menezes já mandou para a Rafa Mineira. Rafa Mineira dá uma volta ali, dá uma segurada na bola, já abre pela direita, já chega na Letícia. Letícia Alves vai tentando passar a Sandoval, não consegue. A Sandoval tentando fazer o contra-ataque, aí é difícil, né, minha amiga? Aí é difícil, a árbitra já na mesma hora já levantou o cartão amarelo para Letícia Alves. Falta claríssima. E aí começaram a se estranhar ali, né? Mas a árbitra chegou, botou moral e apagou o fogo, apagou a fumaça ali que estava subindo, né? Apagou o incêndio. Lembrando, né, que o próximo jogo do Cruzeiro será contra o Flamengo na terça-feira, dia 19 de março. Essa terça já, às 8h30 da noite, no Rio de Janeiro. Então, o Cruzeiro já volta na terça-feira. É isso, o Campeonato Brasileiro começou, agora é jogo atrás de jogo. Vai tentando descer a equipe do Cruzeiro, Sandoval tenta fazer a abertura. Tem a Bianca Brasil, mas tira a defesa do São Paulo, mas a Bianca vai tentando recuperar. Chega ali agora, Carol, abre pela esquerda. Ixi, a Luana Lima não conseguiu pegar tão bem na chegada mesmo. Acabou que pegou, a bola espichou. É, pegou mal na bola, né? Não estava propensa também para um bom domínio ali. A forma que a bola chegou, a gente vê o lance, a repetição do lance. A enfiada foi boa, né? A enfiada de bola da Carol Soares, mas na hora de dominar, não conseguiu, a bola escapou pela linha de fundo. Pois é, vai chegando então de novo o clipe do Cruzeiro. Rebeca vai tentando fazer a abertura, tira a defesa do São Paulo, mas a Clara vai tentando de novo. Sandoval vai tentando fazer a abertura, conquistou ali um lateral, menos de um minuto para terminar o jogo. Finalzinho, né? E aí, dá para esperar pouca coisa nesses minutos finais. É claro que a vitória esteve muito perto do Cruzeiro, muito mais perto do Cruzeiro, embora o jogo tenha sido equilibrado, mas é 1-1 que faz justiça ao contexto geral, né? Aos 90 minutos mais acréscimos que tivemos aqui no Alçapão. Então, São Paulo tenta chegar. Mas mais uma vez, o milagre. É. A Tati vai ali, fica com ela tranquilamente. E é isso. Deu, né? Fim de jogo, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. 1 para o Cruzeiro, gol de Marília. 1 para o São Paulo, gol de Dudinha. Tudo finalizado por aqui. Os torcedores do Cruzeiro aplaudindo bastante, porque, querendo ou não, foi aquela estreia, querendo ou não, do Cruzeiro, das cabulosas, com a torcida nessa temporada, porque todos os jogos do Cruzeiro, os três primeiros jogos da Supercopa, foram fora de Minas Gerais, tivemos jogos em Santa Catarina, em São Paulo também, e agora então, representando então aqui em Nova Lima, as cabulosas empatando esta que é a estreia do Cruzeiro então contra o São Paulo no Campeonato Brasileiro Série A1. Exatamente, deixa eu dar um alô pra galera aqui antes de chegarmos aos comentários. Jornalista Alisson Felipe é do time, hein, Giovana? Tá falando aqui, dando uma cornetada. O Osmar Luz tá parabenizando pela transmissão, narração e comentários show. E comentários desagradáveis também, mas para esses a gente não dá moral mesmo, nunca passarão. E aí, é aquele negócio, né? Agora deixa eu dar um crédito pro clube aqui, pro Cruzeiro, porque eu sou uma defensora nata de levar o time para jogar nos estádios. É claro que a gente entende que algumas situações, né, impedem com que sempre aconteça do time ter uma casa fora da Toca da Raposa. Mas o futebol feminino estar nas cidades, principalmente saindo de Belo Horizonte, né? Claro que Belo Horizonte é a casa do Cruzeiro, mas ir para o interior faz parte desse processo de popularização e de acolhimento. Sim. Do futebol feminino, né? Então fica aí esse reconhecimento para Kim, para o Ronaldo, que fizeram acontecer. A Bárbara também. A Bárbara, que faz o trabalho ali no trabalho de coordenação também, né? O nosso chefe de transmissão aqui, Fábio Figueiredo, que também está sempre dando todo o suporte. A gente dá esse crédito total para a diretoria do Cruzeiro, porque é muito bom ver as cabulosas abraçadas pelo torcedor dessa forma. Aline, inclusive, reforçar aí para a galera, seguir as meninas nas redes, no Instagram, @cruzeirofem. A gente não vai ter as sonoras agora na transmissão, mas a Maria Clara, que é a nossa assessora de imprensa, já está conversando com as meninas. E daqui a pouco está tudo lá nas nossas redes. No Twitter também tem o Cruzeiro Feminino, então é muito legal isso aí. Vamos lá, vamos embora, cabulosos! É isso aí, tá só começando, gente. Campeonato tá só na sua primeira rodada.
o primeiro momento, né, o primeiro contato das Cabulosas com o seu torcedor no Campeonato Brasileiro A1, e vem uma maratona por aí para reafirmar esse trabalho tão bem executado, que é exemplo para muitos clubes no Brasil, que é desenvolvido dentro do Cruzeiro Esporte Clube. E temos uma sequência muito dura ainda em março, viu, Alina? O Cruzeiro vai entrar, então, o Flamengo nesta próxima terça-feira, dia 19 de março, às 8h30 da noite. Aí volta para Belo Horizonte, no caso aqui em Nova Lima, né? Vai enfrentar o Internacional no próximo sábado, dia 23, às 4h30 da tarde. Vai, viaja para São Paulo, porque joga contra a Ferroviária na quarta-feira, dia 27 de março, às 4 horas da tarde. Horário bizarro para uma quarta-feira? Sim. Mas é este horário. E assim, finalizando essa maratona de jogos em março. E é isso, apoia as Cabulosas, siga as Cabulosas nas redes sociais, @cruzeirofem. E siga as jogadoras também, vai nas redes sociais. Interagir com as atletas, isso é muito importante, né? Isso reafirma muito que o torcedor está abraçando o projeto, abraçando o trabalho delas. Isso passa uma confiança muito grande para elas, né? E hoje, embora o placar não tenha sido vitorioso, mas fica uma experiência positiva, né, no sentido de ver o Cruzeiro começando razoavelmente bem a competição, que isso é importante, né? Você já chega aí, você falando dessa sequência pesada que o Cruzeiro vai ter, esse início de temporada aí pegando só pedreira, você já chega na temporada sofrendo um revés dentro de casa, é uma situação que mexe muito com o psicológico, né? Então, embora tenha sido um empate, mas consegue segurar uma equipe que também merece mérito, né? Que também merece que seja reconhecida como uma das grandes equipes que vão brigar pela competição. Então o Cruzeiro tem muito o que comemorar por esse empate, apesar de o torcedor, claro, tá no seu direito, a gente também por aqui fica torcendo sempre pela vitória. Mas é importante também reconhecer que tem dia que as coisas simplesmente não vão sair conforme o planejado, né? E aí vem o improviso, o trabalho do jeito que dá, que a gente falou muito aqui, né? As formas alternativas de chegar para concluir o objetivo, para tentar alcançar pelo menos um ponto na competição. Vai ter dia que vai ser assim mesmo, mas é acreditar no propósito, ter confiança no propósito, porque o trabalho a gente sabe que é executado, né? E vai fazer, a gente vê ali a expressão de algumas atletas, né, insatisfeitas com o resultado, mas sendo ali agradecidas pelo Jonas Urias, que reconhece o tamanho e a importância desse empate de segurar um adversário como São Paulo em casa. É bonito ver também a união das atletas, né, querendo ou não. O Cruzeiro mostra isso, como a gente sempre fala, né, como o Cruzeiro tem sempre um padrão em todas as modalidades, tanto o futebol masculino quanto o feminino, mas tem um padrão de forma de lidar com as pessoas. Giovana, só porque tá mostrando na imagem ali, né, a Vanessinha, que faz questão de estar em todos os jogos, tá ali cumprimentando todas as atletas, é uma atleta que tá aí no Cruzeiro desde sempre, né, e é muito importante, a gente não pode falar foi, porque continua sendo, se não com a bola nos pés, como uma referência, como uma liderança para essas atletas. Então, merece muito ser reconhecida. A Kim também, vocês estão vendo aí no vídeo, a diretora de futebol do Cruzeiro, uma mulher que junto de outra grande mulher, que é a Bárbara, e de toda a diretoria Celeste, executa um trabalho muito sério, muito respeitoso dentro do Cruzeiro, muito respeitoso com as atletas e muito cheio de ambições, né? Então, é isso. Torcida Cabulosa, siga apoiando, siga junto com as Cabulosas. A galera de Nova Lima vai ter esse privilégio de curtir o Cruzeiro aí nesse Campeonato Brasileiro. Pelo menos, acho que nas quatro rodadas, quatro primeiras já estão confirmadas, né? E aí vão ter o privilégio de acompanhar em casa as participações, né, as atuações do Cruzeiro no Brasileirão. Pois é, participações bem importantes, né? E essa união, que a gente estava falando, união de torcida com time, com clube, e como que sempre estão juntos, Fábio? Não, rapidinho, é que tem a galera aqui no chat, a gente falou das redes do feminino todo, e o pessoal está perguntando as redes de vocês. Então agora é a hora de vender o peixe aí, fala o Instagram, vamos ganhar uns seguidores aí, ó. 3 mil pessoas assistindo, galera, todo mundo tem que seguir as meninas aí, hein? Vamos ver. Lançado o desafio, hein? Olha, o meu é @repórter_AlineTeixeira. Só chamar lá, é aberto, escancarado para todo mundo. Só chegar e seguir. Só chegar, pegar um cafezinho. O meu é @GiovannaComJ. Então, J-E-O-V-A-N-A-O-L. Giovanna O-L. Fácil também.
É isso, galera. É, pra gente é um privilégio, né, Giovana? Pra gente é um privilégio estar aqui vestindo a camisa do Cruzeiro. A gente agradece demais a confiança e estamos juntas aí com as cabulosas. Torcedor, fica junto com a gente aí também, fique junto com as cabulosas, que esse projeto vai ser muito bem sucedido. E esse ano vai ser muito longo para as cabulosas e também estaremos aqui com vocês. Muito obrigada, Cruzeiro. Muito obrigada aos torcedores que estiveram acompanhando a gente até aqui. Até mais. Semana que vem, então, estaremos aqui também no Castor Cifuentes, sabadão, Cruzeiro Internacional. Mais um jogo duro, mais um jogo difícil, mas que as cabulosas vão firmes para conseguir 3 pontos pelo Brasileirão. Obrigada.